Olá, boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui todos os nossos companheiros de trabalho, representantes do Conselho Municipal de Saúde. Nós estamos iniciando aqui através da TV Câmara e através também do Facebook e da YouTube da Câmara Municipal de Assis, essa primeira prestação de contas do primeiro quadrimestre do ano de 2020. Esta prestação de contas ela é realizada quadrimestralmente, cumprindo aí a determinação legal, e o objetivo dela é apresentar para a população, o balanço, tanto financeiro quanto de execução também do serviço de saúde. É algo muito importante que as pessoas conheçam como é organizado o Sistema Único de Saúde, seus desafios, seus avanços, seus retrocessos e suas dificuldades. Antes de mais nada, eu gostaria aí de agradecer imensamente a mesa diretora da Câmara Municipal de Assis, através da professora Dedé, a presidente dessa Câmara, a diretora Daniela, o diretor da TV Câmara também, o Márcio Fabri, toda a sua equipe, por todo o apoio que tem nos dado também, a Secretaria Municipal da Saúde, ao Conselho Municipal de Saúde, para que a gente possa aí dar cada vez mais transparência, conhecimento e aproximar a população do serviço público para que possa conhecê-lo de fato, conhecer as suas peculiaridades, os seus desafios e tudo mais. Bom, esse primeiro quadrimestre, nós vamos fazer aí a apresentação de todos os departamentos da Secretaria Municipal da Saúde, vão apresentar aí uma extensa planilhas que vão ser passadas para você que está acompanhando aqui pela TV Câmara, no canal da TV Câmara Municipal de Assis. E também essa apresentação ficará gravada posteriormente no canal do YouTube da Secretaria Municipal de Saúde, até para que as pessoas possam conhecer melhor, estudar com mais atenção, conhecer um pouquinho mais do seu funcionamento. Bom, antes de mais nada, eu gostaria de dizer que esse primeiro quadrimestre é um quadrimestre, com certeza, um dos mais difíceis da história de todas as secretarias, de todos os municípios do nosso Brasil, porque pega justamente no início da pandemia do Covid-19. Um momento de muita dificuldade, esse começo dessa transição da necessidade de se fazer todo um conhecimento que não se tinha, como se tem hoje, de todos os aspectos desta doença, dos seus impactos aí no serviço de saúde. E nós temos aí, enfrentamos desde aquele primeiro quadrimestre vários desafios. O primeiro deles foi a grande crise de fornecimento de EPI, dos equipamentos de proteção individual, que, como é um item poucamente usado, pela população, inclusive até pelo serviço de saúde, você não achava desde o começo fornecedores. Então, foi uma primeira crise que nós enfrentamos lá no comecinho, dessa pandemia, durante o primeiro quadrimestre de 2020, e que, com o passar do tempo, foi se normalizando aí o acesso para que a gente possa dar as condições aos nossos profissionais de saúde. E a população também foi sendo orientada, com o passar do tempo, ao uso disso. É importante dizer que, neste momento, e desde aquela época, desse primeiro quadrimestre do qual se trata essa prestação de contas, nós tivemos aí ações efetivas já para que a gente possa, ainda mais agora, neste momento, no mês de julho que nós estamos, dia 8 de julho, no momento de pandemia ainda, iniciada nesse primeiro quadrimestre, nós possamos pisar mais, com maior agilidade, maior rapidez, investimentos, por exemplo, com telemedicina, reinventando nossos processos internos da saúde para poder ganhar agilidade, efetivar cada vez mais aos profissionais de saúde, à população, o uso também do nosso prontuário eletrônico, inovar em muitas coisas que são feitas, às vezes, de uma forma por costume, porque essa pandemia está nos ensinando aí, tal qual a gente está fazendo hoje, remotamente, com diversas pessoas, nós estamos aprendendo aí a utilizar melhor as ferramentas de comunicação para poder também atender as pessoas, para poder fazer saúde pública, poder fazer educação e saúde. Nós temos que buscar essa eficiência do qual a população cobra cada um de nós, do setor público, e do qual nós também temos que nos mostrar aí, usando das melhores ferramentas hoje disponíveis, muitas delas até gratuitamente, para que a gente possa comunicar e também atender a população. Nós precisamos ganhar agilidade, precisamos ganhar eficiência, e eu acho que a pandemia veio dar essa lição. Nós precisamos fazer muito mais, com muito menos ainda, porque o que virá depois da pandemia, com certeza, será um momento mais difícil ainda do que a própria situação que ainda vivemos.
né, de uma forma muito curtinha, rapidamente. Só queria deixar aberto aqui essa prestação de contas, acolher todos os profissionais, todos os nossos técnicos, todos os trabalhadores aí que estão se empenhando para que possa fazer de uma forma mais clara possível, de uma forma acessível para a população, para que ela possa compreender como funciona essa organização do SUS e a gente possa aí olhar aquilo que foi colhido, aquilo que não foi conseguido obter, para que a gente possa repensar os métodos de trabalho e fazer mais com menos. Obrigado aí e desejo a todos aí uma boa apresentação, uma boa reunião, que a gente possa apresentar à população o que a saúde pública de Assis tem realizado. Muito obrigada, Adriano. Muito obrigada a todos que estão nos ouvindo nesse momento, através da TV Câmara, da rede social, toda a nossa equipe técnica que está conectada nesse momento. Também quero agradecer a presença de membros do Conselho Municipal de Saúde, que estão conosco aqui nessa tarde. E nós, após a fala do Adriano, são 14 horas e 25 minutos, nós vamos dar início à nossa prestação de contas do primeiro quadrimestre de 2020. Eu vou fazer nesse momento, vou compartilhar com vocês o arquivo que nós vamos utilizar durante essa apresentação. Todos estão vendo o arquivo, podem sinalizar para mim com um ok. Ok, então tá joia. Vamos lá. Então, prestação de contas do primeiro quadrimestre de 2020. Nós vamos iniciar a nossa apresentação, informando que no primeiro quadrimestre o orçamento que nós tínhamos total de dotação para utilização foi um pouco mais de 85.888.000 e ele está sendo composto da seguinte forma: Tesouro Municipal, que seriam recursos da Prefeitura, equivalem a quase 60,42%. Recursos vinculados da União são recursos federais também. Eles contribuem com cerca de 36,86%. Emendas parlamentares, neste quadrimestre, estavam contribuindo com 0,85%. Recursos vinculados estaduais, que a gente chama de fonte 2, estava compondo com 1,87%. A soma desses percentuais equivale ao total de 100% do orçamento, que foi, repito, um pouco mais de 85.888.000. A seguir, nós vamos aqui verificar quais foram as transferências que ocorreram federais de janeiro até abril do governo federal, que nós chamamos de fonte 5, quais foram os recursos que recebemos dentro desse período. Dentro dos diferentes programas que nós temos aqui neste slide, finalizado para vocês, no primeiro quadrimestre recebemos cerca de um pouco mais de 12 milhões e 541 mil, que são os repasses federais que recebemos durante esse primeiro quadrimestre. De fonte 2, de janeiro até abril, nós recebemos também recursos que foram para para a utilização de custeio para o enfrentamento do Covid. Então, até abril, repito, porque nós estamos falando do primeiro quadrimestre, janeiro, fevereiro, março e abril, nós havíamos recebido um pouco mais de R$ 929 mil para enfrentamento do Covid. Aqui nesta tela, a gente procura demonstrar para vocês quais foram os acumulados de janeiro a abril da contrapartida do município, que nós temos a lei que impede que o município utilize, né, 15% das suas arrecadações, o mínimo, né, de 15%, obrigatoriamente, da sua arrecadação em saúde. Então, aqui nós demonstramos o quanto que foi utilizado até no primeiro quadrimestre pelo município, quanto que o município aplicou. Então, nós temos aqui
com aplicações pagas, chegamos já a 15,98% já no primeiro quadrimestre. Certo? Então, aqui nós estamos demonstrando como foi a execução orçamentária até abril, do orçamento de um pouco mais de 85.888.000. Até abril, nós havíamos empenhado 52,01% desse recurso, liquidado 31,76% e pago 30,38%. Então, entre empenhado e liquidado, existe essa diferença de que muitas pessoas, assim, nós empenhamos, mas muitas pessoas ainda não nos entregaram. Quando elas entregam um produto empenhado, nós temos aí a nota fiscal que é apresentada e nós liquidamos para que aí possamos fazer o devido pagamento. Então, vocês podem perceber a diferença existiu de que nós empenhamos e algumas pessoas não nos entregaram até a presente data que a gente está fazendo de abril. Okay? Iniciamos aqui demonstrando para vocês os blocos da saúde. Aqui nós vamos falar do bloco da gestão. Nós temos cinco blocos dentro da saúde. E eu vou iniciar inicialmente pelo bloco da gestão, que contempla esses programas. E dentro desses programas, dentro da administração geral, tem desde manutenção de veículo, combustíveis, a gente tem contratos de aluguéis. E contabilmente, se é recomendado que se utilize dentro do quadrimestre até 33,33% dos recursos para que a gente possa estar com a vida financeira saudável, né? Agindo de forma equilibrada financeiramente. Então, do orçamento total do bloco de gestão até abril, era um pouco mais de 10.940.000, nós utilizamos um pouco mais de 3.585.000, que equivalem a 32,76%. Ok? E vou falar agora do bloco da atenção básica, que essa apresentação ela está seguindo mais ou menos a mesma linha da apresentação anterior, que todos acharam que ficou muito mais produtiva, de a gente falar da questão orçamentária dos blocos e, na sequência, colocar as atividades que foram aplicadas, foram desenvolvidas durante esse quadrimestre, uma vez em que nós já sinalizamos qual foi o valor que foi gasto nesse período dentro dessas para a execução dessas atividades. Então, no bloco da atenção básica, nós temos aí os diferentes programas que vocês podem verificar, que tem desde a de estratégia saúde da família, apoio e manutenção das OBSs, né, a Academia da Saúde. Aqui a gente faz apresenta aqui a dotação orçamentária prevista para esse bloco até abril de 2020, estava um pouco mais de 19 milhões, perdão, 367 mil. Foi utilizado um pouco mais de 6.170.000, o que correspondeu a 31,86% do previsto, né, do orçamento do primeiro quadrimestre. Na sequência, eu convido as coordenadoras da atenção básica, Camila ou a Daiane, que possam fazer a explanação das atividades da atenção básica nesse primeiro quadrimestre. Ana Luísa, você vai. Ana Luísa vai liberar seu microfone. Só um minuto, Camila. Ok, liberado, Camila. Boa tarde para todo mundo, para todos que estão nos ouvindo e nos assistindo aí. Bom, só para contextualizar um pouco para os leigos a atenção básica, né? Dentro da atenção básica, então, a gente desenvolve todo o conjunto de ações relacionadas à atenção primária, né, que são as ações de saúde, de promoção, prevenção, proteção e recuperação da saúde individual e coletiva, né? A gente faz alguns tipos de diagnósticos, tratamento. E ainda a gente é um serviço que é a porta de entrada para o encaminhamento de serviços mais especializados. Pode passar, por favor.
O município de Assis, então, tem 19 unidades de saúde, sem contar com as duas equipes de NASF que a gente tem, que também compõem a atenção básica. E aí aparece um mapa do município de Assis com a abrangência do território de cada unidade de saúde que a gente tem no município. Próximo. Então, só para contextualizar um pouco, quando a gente fala em território de saúde, a gente tem 6 UBSs e cada UBS faz referência para 2 ou 3 estratégias de saúde da família. E atualmente a gente tem ainda, dentro do espaço físico de algumas unidades de saúde, as policlínicas da FEMA. Então, a gente tem para a UBS Fiuza, a SF do Vila Cláudia e do COAB fazendo referência, onde a gente tem uma policlínica na unidade de estratégia de saúde da família do COAB 4. Na UBS do Jardim Paraná, que faz referência ao território do Jardim Paraná, a gente tem a estratégia de saúde da família do Vitória e do Progresso. A gente tem o Polo Academia da Saúde, que ainda compõe esse território. E a gente tem uma policlínica da FEMA na UBS do Jardim Paraná e outra na ESF do Vitória. Na UBS do Vila Operária, a gente tem 2 estratégias de saúde da família, que é o Parque Universitário e o Vila Glória. E a gente tem uma policlínica da FEMA, que está dentro da Unidade Básica de Saúde do Vila Operária. No território do Maria Isabel, compõe a UBS do Maria Isabel, a Estratégia de Saúde da Família do Santa Clara, do Prudenciana e do Eldorado, com uma policlínica da FEMA na UBS do Maria Isabel. Na UBS Ribeiro, a gente tem 2 estratégias de saúde da família, que é o Jardim Três Américas e o Parque Colinas. E na UBS do Bonfim, a gente tem apenas a ESF do Bela Vista, que faz referência para a UBS. E a gente tem uma policlínica da FEMA na UBS do Bonfim. Próximo. Eu não sei se o Márcio está com a gente, ele vai fazer a apresentação agora. O Márcio está entrando ali no computador da Josiane, Camila. Ele vai fazer essa parte e você continua aí, porque você vai incrementar mais as informações aí, ok? Sim, depois eu entro. Por favor, novamente. Márcio, dê a sua colaboração. Imagina, dê a sua colaboração para a gente. Márcio, por favor, obrigada. Eu venho novamente falar sobre o ESUS, né, o prontuário eletrônico. Nesse momento, a gente tinha como programação habilitar o PEC em mais unidades, e esse quadrimestre a gente trabalhou em cima dos serviços de especialidades. Foram feitos, junto com a equipe, médicos, enfermeiros e toda a equipe de especialidade, a introdução do prontuário eletrônico. Pode passar, fazendo um favor, slide. Então, qual que eram as ações do quadrimestre? Implementar o PEC no ambulatório de especialidades, capacitação, realizar apoio com visitas em loco com as equipes, participação de reunião das equipes de ESF, UBS e CEI agora, reestruturar as formas de coleta, processamento e validação do uso das informações de saúde no ambulatório de especialidades, que antigamente era prontuário somente físico, e agora a gente vai ter o prontuário eletrônico, já temos, né? E realizar a capacitação da equipe EMAD, SAD, que é o programa Melhor em Casa, que é o nosso novo serviço. E implantar o SUSAD. Não pode passar. Então, quais foram as ações realizadas? A gente realizou a compra de, né, o município realizou a compra de 10 computadores para ambulatórios de especialidades. Foi realizada capacitação do PEC para 25 médicos, 1 enfermeira e 3 auxiliares de enfermagem. O monitoramento foi feito em loco das informações inseridas no PEC e no ambulatório de especialidades. A gente realizou capacitação do ESUS PEC para a equipe de atenção domiciliar, a equipe EMAD, que ali é composto por 2 médicos, 1 enfermeira, 1 fisioterapeuta e 4 auxiliares de enfermagem. Foi realizado o apoio in loco nas equipes. No ambulatório de especialidade, a gente realizou 35 visitas. Nas ESFs foram feitas 7 visitas
no EMAD 20 visitas realizadas e nas UBSs 4 visitas. Vocês podem perceber que os serviços novos tiveram um pouquinho mais de atenção, já que a atenção básica, as ESFs e as UBSs já estão consolidadas como prontuário eletrônico, já não é mais mesmo para manutenção e apoiar as equipes. E os serviços novos têm uma demanda um pouco maior de visitas, porque tudo é novo, então a gente tem que estar sempre ajustando, estar ainda acompanhando as equipes para ver como que eles vão desenvolvendo toda essa questão. E a gente vai continuar isso até o fim do ano. Aqui eu trouxe um gráfico, já que a gente está falando de pandemia, então eu achei interessante, a gente pegou no e-gestor essa informação, a gente consegue ver que antes de chegar a pandemia, a nossa consulta agendada e a demanda espontânea, elas estavam caminhando meio que lado a lado. Quando chega a pandemia, no mês de abril e março, nós temos uma queda. Aí a nossa consulta de agendamento diminui bastante, mas a demanda espontânea nos serviços de saúde ainda continua funcionando, principalmente nas ESFs. E é isso. Camila, você fala ou... Pode seguir com esse, por favor, Márcio? Ok. Vou explicar esse aqui. Esse aqui são as médias de visitas domiciliares por famílias cadastradas nas 13 ESFs que nós temos no município hoje. A nossa meta é uma visita e nós temos hoje o indicador de 0,39. Com janeiro, fevereiro e março, a gente conseguiu atingir a meta. Em março e abril, a gente tem uma queda muito grande. Por isso que o indicador ficou bem abaixo do esperado. Porém, essas visitas aqui correspondem às visitas periódicas. Então, a gente tem uma quantidade de visitas, só que para fazer isso chegar nesse indicador, nós só coletamos as visitas periódicas que os agentes comunitários realizam pelas 13 ESFs cadastradas no município. E a gente tem esse índice de 0,39, tá bom? Seria só isso, Fernanda. Obrigada, Márcio, pela sua ajuda. Agora, Camila, você pode continuar, por favor. Não, agora, perdão, não é você, Camila, é a Nilça. A Nilça vai falar sobre a linha de cuidado da criança. Vocês duas vão bater uma bolinha agora juntas aí, né? Vão falar dos indicadores importantes aí para a atenção básica. A Nilça está aí com você no auditório? A Nilça, eu não sei se ela foi conectar na sala dela, a Daiane foi dar uma olhadinha, acho que ela está chegando já, Fer, desculpa. Boa tarde, Nilça. Boa tarde a todos. Agora a gente vai acompanhar você e a Camila, que vocês vão bater aquela bolinha que nem foi na audiência anterior, em que vocês vão comentando os indicadores dentro da atenção básica, ok? Tudo bem. Muito obrigada, vamos ouvir você. Peço desculpa, eu estava atendendo o telefone com pessoas que têm algumas dúvidas quanto à coleta de exames. Então, vamos iniciar falando sobre a mortalidade infantil. Nós temos como meta anual que a mortalidade infantil permaneça menor que 2 dígitos. E nós já tivemos, em anos anteriores, 5,6 para cada 1.000 nascidos vivos. Nesse primeiro quadrimestre,
Nós já tivemos 6 óbitos infantis. Esses óbitos estão mais relacionados a óbitos nos primeiros momentos de vida, nos primeiros dias de vida, até o 7º dia de vida. E nós já tivemos 370 nascidos vivos. E aí isso perfaz um quantitativo de 2,9 para cada 1.000 nascidos vivos no quadrimestre. Desses 6 óbitos, já investigamos 100%, né? Porque a gente tem que investigar para saber qual é a causa, o que levou esses óbitos. Tivemos, então, aí 3 óbitos que foram menores de 6 dias de vida, 1 óbito de 7 a 27 dias de vida e 2 óbitos aí com quase 1 aninho de idade. As causas: malformação não especificada do coração, gastroquise, afecções originadas no período perinatal, alguma septicemia e também pneumotórax originado no período perinatal. Temos também esse indicador importante aqui, que é a vacinação do recém-nascido. Temos que lembrar que nesse momento nós sempre tivemos uma certa dificuldade em atingir 95% das vacinações das crianças, né? A gente sempre apresentou, só que nós temos que lembrar que esse ano, especificamente, né, nós temos essa situação diferente aí, que é a situação da pandemia, e isso provavelmente vai ainda acarretar numa redução ainda mais acentuada das vacinações nos menores, né, nos menores de 1 ano. Porque, num primeiro momento, nós fizemos toda aquela conversa na mídia, né, informamos a população para não estar levando as pessoas até a unidade de saúde, para não estar aglomerando. Fizemos todo um trabalho de orientação. Isso foi seguido e a população tem visto na mídia a necessidade de se manter recolhida e não estar procurando a unidade de saúde. Então, isso provavelmente nas próximas audiências públicas a gente já vai começar a sentir esse reflexo, a observar que ainda vai haver uma queda maior na cobertura vacinal das crianças. Então, nós tivemos aí 100% de vacinação de BCG, então 370 nascidos vivos, os 370 foram vacinados. Por que que nós conseguimos 100%? Porque a vacinação é feita na maternidade. Então, a criança nasce e nas primeiras 12 horas ela já recebe a hepatite, a primeira dose de hepatite, e também a BCG. A pentavalente, nós conseguimos 89% no primeiro quadrimestre. A pneumo, 73%, a poliomielite, 72%, e a tríplice viral, que é sarampo, caxumba e rubéola, nós tivemos 73,78%. Ainda falando sobre essa linha de cuidado de saúde da criança, a gente tem um indicador que são as visitas realizadas na maternidade pelo projeto Germinar, né, que é uma visita de acolhimento e orientação que é realizada em todas as maternidades do município. Então, aí a gente vê o quadrimestre de todas elas, né, janeiro, fevereiro, março e abril, na maternidade da Santa Casa, no Hospital Maternidade de Assis, Instituto de Atendimento Médico e no Hospital Regional. A gente, na Santa Casa e no Hospital Regional, a gente conseguiu manter o número de visitas em março e abril, porque o acolhimento dessas puérperas, né, dessas mães que receberam as crianças, continuou sendo feito pelo telefone. Então, a gente tem uma profissional que entrava em contato com a mãe pelo telefone para dar as primeiras orientações
quanto ao seu cuidado e o cuidado do bebê, né? E essas não foram feitas visitas, mas foram realizados esses acolhimentos pelo telefone. Então, no quadrimestre, juntando todas as maternidades, a gente acolheu 360 mães com seus recém-nascidos. Próximo. Das ações relacionadas ainda à saúde da criança, a gente tem o número de recém-nascidos acolhidos dentro das unidades de saúde. A gente faz esse cálculo baseado no número de teste do pezinho, que é feito nas crianças do município, né? Que é o primeiro procedimento que é realizado dentro das unidades de saúde. E a gente coloca para vocês o total realizado no território. Então, naquele slide que eu falo sobre o território de saúde, que a gente relaciona a UBS e a Estratégia de Saúde da Família, que faz referência ao UBS. Então, o número de teste do pezinho realizado no Bonfim, no território todo, foi 16, no Fiúza, 24, no Jardim Paraná, 33, no Vila Operária, 40, no Ribeiro, 51, e no Maria Isabel, 70, totalizando 234 exames. Lembrando que a gente tinha 370 crianças recém-nascidos, né, nascidos vivos no município, e esse exame ele também é um exame realizado na rede privada. Então, nem todas as mães fazem o teste do pezinho na rede pública. E o indicador relacionado ao número de consultas de puericultura, que são as consultas dos recém-nascidos, a gente teve 10 no Bonfim, 36 no Fiúza, 118 no Jardim Paraná, 111 no Vila Operária, 132 no Ribeiro e 56 no Maria Isabel. Lembrando que em março e abril a gente teve o cancelamento de consultas eletivas por conta da pandemia, né? Então, aí a gente tem um total de 463 consultas de puericultura nesse primeiro quadrimestre. Próximo. Como é sabido, nós fazemos a investigação das mulheres em idade de óbito e mulher em idade fértil, e essas mulheres que falecem aí na idade de 10 a 49 anos, nós fazemos a investigação para saber se é uma causa materna, né, que levou ela a óbito. E aí nós tivemos até então, nesse primeiro quadrimestre, 8 óbitos em mulheres nessa idade, e 100% deles já foram investigados. E já foi, além da investigação, já foi feita a análise e observado que nenhum deles é óbito materno, por causas maternas, por causas obstétricas. Então, nós tivemos aí 8 óbitos com causa mal definida, mas que já foi investigado, doenças vasculares, H1N1, neoplasia de encéfalo, neoplasias outras e doenças de Crohn. Nós tivemos aí, eu acho esse indicador importante, que é o número de adolescentes tiveram fazendo pré-natal, que foram gestantes. Até agora, nós tivemos 53 gestantes adolescentes, 2 gestantes adolescentes com mais de 7 consultas de pré-natal, 9 gestantes com pré-natal incompleto, gestante com sífilis, nós tivemos 42 no primeiro quadrimestre, tivemos sífilis em recém-nascido, 10, vacinas das crianças menores de 1 ano com cobertura vacinal, nós tivemos 3 das vacinas do calendário,
e nascidos vivos. Até agora nós tivemos lá, nós já vimos no outro slide, foram 370 crianças. A mortalidade prematura de 30 a 69 anos, nós consideramos prematuro porque nessa idade não é para haver óbitos, mas nós tivemos aí já 58 pessoas que morreram nessa faixa etária por doenças crônicas não transmissíveis. Essas doenças estão muito relacionadas ao meio de vida das pessoas, à forma de vida, se ela tem trabalho, se ela tem lazer, se ela faz atividade física, né? Se ela se alimenta adequadamente, tudo isso está relacionado aí. Então, nós temos aí uma população nessa faixa etária, 51.580 pessoas na faixa etária de 30 a 69 anos, e tivemos 58 óbitos. Isso dá 112 para cada 100 mil. Então, 28 desses óbitos foi por doenças do aparelho circulatório, 21 deles por neoplasia, cânceres, 3 óbitos por doença pulmonar crônica e 6 por diabetes. Proporção de óbito com registro de causa definida. Aqui é aquilo que a gente já vem colocando no decorrer dos anos, né? Que é muito importante que saibamos do que a nossa população está morrendo. E nós tínhamos aí um indicador bastante ruim, que era um número alto de causa mal definida. Mas com a parceria da Santa Casa e do médico que tem feito essas declarações de óbito, preenchido adequadamente essas declarações, a gente melhorou muito e o nosso indicador está, nós estamos conseguindo definir as causas óbitos em 97,94%. Quase 100% dos nossos óbitos estão com causas definidas. Óbito por dengue. No primeiro quadrimestre, nós tivemos um óbito por dengue, tivemos 637 casos positivos de dengue nesse primeiro quadrimestre, em 909 suspeitos. Esse é um consolidado da dengue, né, mas a título de curiosidade mesmo. Nós temos aí, então, dengue positivo 568, menor de um ano, 2 crianças, dengue positivo de 1 a 4 anos, 12, dengue positivo de 5 a 9 anos, 29, positivo de 10 a 14 anos, adolescentes, 43, positivos de 15 a 19, 29, e de 20 a 59, 372, dengue positivo em maior de 60 anos, 81. Bom, então ainda de acordo com essa linha de cuidado sobre as doenças crônicas, a gente da atenção básica vem realizando algumas atividades de promoção de saúde, né, e ofertando algumas ações para a população nos territórios. E a equipe do NASF, que é uma equipe multiprofissional, com várias profissões da saúde, né, educador físico, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, nutricionista, farmacêutico, vem trabalhando junto com as equipes de saúde para tentar melhorar a qualidade de vida da população e conseguir ser mais resolutivo na questão do cuidado integral a essa população. Então, das ações realizadas pela equipe do NASF em atendimento individual no quadrimestre
foram realizados 415, de atividades coletivas, 244, reunião com outras equipes de saúde, porque é onde a gente discute processo de trabalho, planejamento, monitoramento das ações, discussões de caso e reuniões de educação permanente com os trabalhadores, foram realizados 111. Reunião intersetorial, que são reuniões com outros serviços do município, como, por exemplo, a assistência social, a educação, foram realizados 10 reuniões e atendimento em grupo, tanto atendimentos de orientação como práticas corporais, foram realizados 62. Entre os programas que os profissionais do NASF realizam lá no território, a gente tem o Viva Leve, que é um programa voltado para alimentação saudável e hábitos de vida saudáveis, o Autocuidado Apoiado de Sobrepeso e Obesidade, que é um grupo de apoio para as pessoas que têm uma indicação de fazer a cirurgia bariátrica, o Autocuidado Apoiado do Tabagismo, que é um grupo para as pessoas que têm vontade de parar de fumar, o Bem Viver, que é um grupo para as pessoas que sofrem com dores crônicas, e as ações do Programa de Saúde Sexual e Saúde Reprodutiva, entre outras atividades, incluindo as ações do enfrentamento da pandemia agora, né, orientações em saúde e educação em saúde, relacionados ao enfrentamento do coronavírus a partir de março. Não sei se a Cris está em outro espaço. Isso, Fer. Agora seria a Cris. Deixa eu ver se a Cris está conosco. Cris está conectada. Vamos desbloquear o microfone da Cris. Ana Luísa. Deu certo? Aí, Cris, boa tarde. Boa tarde. Estamos te ouvindo, pode continuar. Vou falar um pouquinho do programa Gitacis, que é um programa de atividade física, que é realizado em todos os territórios. Nós temos 11 profissionais de atividade física e que fazem essencialmente ações coletivas, usam espaços de lazer, né, nos territórios, e que, por conta da pandemia, as ações de promoção de saúde já nesse primeiro quadrimestre aparecem, como a Camila falou, muito prejudicadas. Mas as ações coletivas que a gente realizou no período foram 42, o número de participantes foram 642 e a gente conseguiu fazer no dia 16 de fevereiro ainda uma atividade coletiva onde a gente aglomerou muitas pessoas e que ainda a gente não estava, mais para frente nós vamos falar dessa linha do tempo, né, da pandemia, e que vai ficar mais claro para todo mundo que está nos assistindo. Mas ainda a gente conseguiu fazer no dia 16 de fevereiro, uma atividade de boas-vindas com os nossos usuários do programa, e no dia 10 de fevereiro, uma atividade de saúde da mulher. É isso, minha parte. Bom, ainda falando sobre as ações de promoção de saúde e prevenção de agravos, a gente traz outros indicadores aqui da atenção básica, dividido nos territórios de saúde. Então, a gente apresenta o número de visitas domiciliares por estratégia de saúde da família, por família cadastrada.
Aqui é o total de número de visitas domiciliares pela equipe multiprofissional. Não é aquela visita periódica que entra no indicador do primeiro slide, mas foram realizadas no primeiro quadrimestre, só no território do Bonfim, 6.576 visitas, no território do Fiúza, 7.576 visitas, no território do Jardim Paraná, 4.082 visitas, no território do Vila Operária, 4.902, no território do Ribeiro, 8.214, e no território do Maria Isabel, 13.669, que totaliza 45.019 visitas no quadrimestre. O número de hipertensos atendidos pela atenção básica no primeiro quadrimestre, só no território do Bonfim, foram 229, no território do Fiúza, 1.068, no Jardim Paraná, 934, no Vila Operária, 866, no Ribeiro, 513, no Maria Isabel, 871, o que totaliza 4.481 atendimentos de hipertensos. O número de diabéticos atendidos pela atenção básica, então no Bonfim, 115, no Fiúza, 444, no Jardim Paraná, 364, no Vila Operária, 361, no Ribeiro, 135 e no Maria Isabel, 366, o que totaliza 1.785 atendimentos. Lembrando que no período de março e abril, a gente já tinha uma diminuição no atendimento desses usuários, porque os usuários que não tinham queixa, que estavam estabilizados com medicação em dia, eles não foram atendidos nesse período. Aqui a gente traz um slide das ações de saúde mental na atenção básica, que acho que a Paula ou a Tânia vai contribuir com a gente. Por favor, eu estou aqui recebendo a ajuda da Ana Luísa Fernandes, da UNGI. Ela vai desbloquear, por favor, o microfone do Departamento de Saúde Mental. Obrigada, Ana Luísa, pela sua força, seu apoio técnico. Ok, Paula, está liberado o seu microfone. Pode falar. Paulo, nós não estamos ouvindo você, está muito distante. Agora dá? Agora estamos ouvindo. Todos estão ouvindo melhor a Paula? Sim? Ok, obrigada, Paula. Então, vamos lá. Lembrando que esse é, na verdade, um recorte da produção de saúde mental na atenção básica, que esse é uma tabela que traz para a gente a produção dos psicólogos, mas que na atenção básica, todos os profissionais, todas as ações de saúde que são desenvolvidas, são também ações de saúde mental, né? Então, toda vez que um profissional de saúde acolhe, faz uma escuta qualificada, ele também está produzindo um cuidado de saúde mental lá na atenção básica. Então, essa tabela é um recorte, é a produção dos psicólogos. A gente traz atividades individuais, que são basicamente os acolhimentos, os atendimentos psicológicos, as visitas domiciliares, as ações de planejamento familiar que são feitas para os casais, né, que pretendem avançar aí no seu planejamento. Então, a gente teve no primeiro quadrimestre 742 atividades individuais desenvolvidas na atenção básica pelos psicólogos. As atividades coletivas dizem respeito aos grupos, às oficinas, às ações de educação permanente, as atividades que são desenvolvidas em sala de espera, as campanhas. Então, foram desenvolvidas no primeiro quadrimestre 129 atividades coletivas. Daí a gente tem os espaços de formação, que foram 15 ações nesse sentido, e a gente tem os espaços de articulação de rede, que também muitas vezes se constituem enquanto espaços de formação.
que são as reuniões de equipe, são as reuniões entre os setores, são as discussões de caso. Então, a gente teve 52 atividades desenvolvidas pelos psicólogos na atenção básica com relação à articulação de rede. Então, a gente teve um total de procedimentos de 938 procedimentos desenvolvidos na atenção básica pelos psicólogos. Acho que vale a pena a gente dar uma olhada que no mês de abril a gente teve uma produção bastante reduzida, né? Porque abril foi aí quando a gente começou a se organizar para o trabalho que estava sendo desenvolvido presencialmente poder passar, em certa medida, a ser à distância. Então, no final de abril, a gente conseguiu implantar o atendimento psicológico online, mas era um momento que a gente estava muito mais fazendo um trabalho interno do que a ação direta com a população. Acho que é isso. Muito obrigada, Paula. Vamos dar continuidade, nós vamos falar agora do projeto Vida e o Melhor em Casa. É a Camila que continua conosco ainda. Vamos lá, Camila. Bom, então, para quem não conhece, o projeto Vida, ele surge antes da gente conseguir credenciar um programa do Ministério da Saúde que chama Melhor em Casa, que é para a gente ofertar a consulta médica, né, em pacientes que estão acamados. O Melhor em Casa, ele é um programa um pouco mais amplo e complexo, com uma equipe maior, que depois acho que a Cris vai falar um pouco sobre ele, que a gente conseguiu implementar na cidade agora no primeiro quadrimestre. E eu vou falar sobre o projeto Vida, que era esse que a gente já tinha antes, né? Acho que desde 2018, que trata de pessoas que a gente classifica como AD1, que significa atenção domiciliar em nível 1, né? Que são os menos complexos. Então, no primeiro quadrimestre, a gente atendeu 121 usuários que estavam nessa condição de acamado, que não conseguia sair de casa para procurar assistência na unidade de saúde, e foram realizadas as visitas para os atendimentos, onde 48 eram homens e 73 eram mulheres. E no total foi realizado 62 visitas. Próximo. As causas que levaram essas pessoas a ficarem acamadas, então, a maior parte foi por acidente vascular cerebral, 21 delas, e Alzheimer, 17 delas. 6 por causas ortopédicas e as outras entram aí em doença pulmonar, diabetes, outras doenças vasculares, senilidade e câncer. Agora é o... Obrigada, Camila. Agora nós vamos falar do atendimento dos procedimentos odontológicos na atenção básica com o Dr. Marcelo, que eu acho que ele está conectado aqui conosco. Deixa eu procurar. Aqui, o Dr. Marcelo está... Por favor, Ana Luísa, iPhone, Dr. Marcelo. Libera o microfone dele, por favor. Estamos liberando seu microfone, doutor. Ok. Pronto, doutor. Boa tarde a todos. Eu vou fazer um resumo dos procedimentos odontológicos na atenção básica no primeiro quadrimestre. O indicador, procedimentos odontológicos clínicos e preventivos. A meta, 16.700 no quadrimestre, realizamos 25.807 procedimentos. A escovação supervisionada, a meta é 3.507 ações, 3,5% da população. Devido à interrupção das aulas presenciais, nós tivemos 2,39 procedimentos mensal, num total de 9.590 ações supervisionadas no quadrimestre. Obrigado.
Obrigada, doutor Marcelo. Vamos em frente. Então, agora eu vou falar para vocês a respeito do bloco da Vigilância e Saúde, do que foi utilizado de recursos. Nós terminamos o bloco da atenção básica, onde no início eu demonstrei quais foram os recursos utilizados orçamentários, né? Agora eu vou falar do bloco de Vigilância em Saúde. Aqui, ações da epidemiologia, a gente teve já a participação da Nilsa, né? Com os indicadores junto com a atenção básica. Então, aqui eu vou falar, vai participar a partir de agora também as ações de Vigilância em Saúde e o apoio e atenção DST. Esse é o bloco de Vigilância em Saúde, também composto pela epidemiologia. A dotação orçamentária prevista no primeiro quadrimestre para eles estava por volta de um pouco mais de 3.398.000. Foi gasto no primeiro quadrimestre um pouco mais de 1.053.000, o que correspondeu a 30,99%. E agora nós vamos tomar conhecimento de quais foram as ações desenvolvidas pelo GIPA, que é o apoio à atenção da DST-AIDS, e depois, posteriormente, da Vigilância Sanitária com o João. Então, nós vamos pedir para a Ana Luísa. Isso, Ana Luísa. Muito obrigada. Boa tarde. Quando se fala, falando do GIPA, dentro do GIPA existe o CTA e o SAI, que é o Centro de Testagem e Aconselhamento, Serviço de Assistência Especializada em Infecções Sexualmente Transmissíveis, HIV e AIDS. A gente vê aí que o número de testes de HIV, sífilis, hepatite B e C foram realizados 1.637. A gente coloca, a nossa meta era 4.000, mas por conta de toda a questão da situação, né, da pandemia, nós tivemos que diminuir os atendimentos, mas também colocamos a questão dos autotestes para as pessoas testarem em casa. Foi uma forma de não ter aglomeração na unidade. Número de aconselhamento pré e pós-teste, que a gente fala, atendimento às pessoas que foram fazer a coleta, pessoas que nos procuraram para algum tipo de atendimento, foram realizados 1.818. Em novos casos, tivemos dois casos novos nesse período. É isso. Ok, obrigada, Inês. A gente tinha mais um detalhe, que é a proporção de exames de anti-HIV realizados entre os casos novos de tuberculose. Nós acabamos por incluir que não houveram casos sintomáticos no primeiro quadrimestre. Havia possibilidade disso, mas é que não houveram casos no primeiro quadrimestre, por isso não foram realizados, tá? E consta aqui no slide. E a gente teve chance de conversar com a Inês sobre isso também. Agora continuamos com o João. Boa tarde, João. Boa tarde a todos. Nesse quadro a gente tem as ações que nós realizamos aqui na Vigilância durante esse primeiro quadrimestre. Tivemos ali as inspeções na área de alimentos, 259 inspeções. A gente percebe também que abril acabou dando essa queda, a partir de maio, junho, no próximo quadrimestre a gente vai ver que a gente tem recebido muita denúncia, muita reclamação e vai estar subindo esses números também. O serviço de saúde, foram 239 visitas. Análises de projetos, 10 projetos, as coletas de alimento, que a coleta nossa de água não parou, ela normal, uma vez por mês, foram 60, que são 15 ao mês, dando um subtotal de 568 visitas, e as reclamações 60 nesse primeiro quadrimestre.
Oi, boa tarde. Está todo mundo me ouvindo? É que a gente teve um probleminha, Fer, a gente não estava conseguindo te ouvir nesse último áudio. Mas eu vou dar seguimento, então, aqui. Falando sobre o primeiro quadrimestre da assistência farmacêutica, a gente teve uma média de atendimento diário de 566 pacientes. No começo deste ano, houve uma alteração, né, no atendimento dos pacientes. A gente passou a atender para 60 dias de consumo de medicamento, quando a gente atendia para 30 dias. Né? Então, em virtude da pandemia, né, a gente fez essa alteração para evitar que mais pessoas circulassem. Então, teve essa mudança. A gente entrega agora medicamentos para 60 dias de tratamento. Foi distribuído um total de R$ 835.668,72 em medicamento, e no estoque, naquela data, nós tínhamos mais de R$ 1.056.000 em itens. Né? Empenhados no primeiro quadrimestre foram mais de R$ 1.200.000. Liquidados, que são os itens que nós efetivamente recebemos do fornecedor, foram aproximadamente R$ 669.000 e pagos R$ 451.537,69. O percentual de itens em falta no primeiro quadrimestre obteve uma média de 4,66%, o que está dentro da nossa meta, que é até 15%. Com relação à dispensação de medicamentos especiais, são os medicamentos judicializados, no primeiro quadrimestre nós tínhamos 641 mandados judiciais ativos. Se a gente comparar com o ano passado, houve uma redução bem drástica, nós fizemos uma revisão de todos os processos, entramos em contato com os pacientes e tivemos uma redução de quase 200 processos, né? Então, ativamente em abril, 641. Foram iniciados no primeiro quadrimestre 18 processos. São 594 pacientes que retiram mensalmente e diariamente cerca de 30 pessoas. Então, pelo judicial, foram empenhados R$ 638.042,71. Liquidado mais de R$ 534.000 e pagos mais de R$ 342.000. Sempre lembrando que o mês de janeiro é um mês em que a contabilidade, a gente mantém o nosso orçamento fechado, então são meses atípicos, né? No DMESP ainda acontece alguma movimentação, porque como é medicamento judicializado, a gente ainda tem que comprar e empenhar. Mas a gente pode ver que estão sem nenhum pagamento, mas é por conta disso, por conta do orçamento manter fechado até então. E acho que é isso, né? É isso. Obrigada. Obrigada, Carol. Estão me ouvindo? Todos estão me ouvindo? Ok. Obrigada, Carol, pelas suas informações. Nós estamos entrando agora no bloco da média alta complexidade da saúde, que contempla esses programas, que é o COVID-19, que nós foram criado um programa novo dentro desse bloco, que maior parte do recurso foi alocado aqui, porém há possibilidade de transpor esses recursos aonde for necessária a utilização dele. Então, aqui tem os recursos federais, os estaduais, e nós estão alocados nesse bloco. Temos atendimento às urgências e emergências, parceiros do SUS, atenção à saúde mental, reabilitação, regulação do sistema ambulatório de especialidades, UPA e o SAMU. Esse é um dos blocos que tem o maior valor orçamentário e que muitas vezes é apontado também pelo Conselho, de que é um bloco que, de repente, a gente está trabalhando muito mais o curativo do que o preventivo. Eles costumam apontar isso. Porém, a gente tem que ressaltar que nós somos referência, somos um polo de referência de média e alta complexidade para várias cidades ao nosso redor. Então, nós aqui estamos disponibilizando alguns serviços que os outros municípios não têm condições de fazer lá e fazem aqui.
Então, por isso é que nós temos o SAMU, nós temos o UPA, nós temos os parceiros SUS, que é a nefrologia, nós temos a Santa Casa de Assis. Então, vem recursos federais que ajudam a gente a estar fazendo esse atendimento de média e alta complexidade e são alocados aqui na média e alta complexidade, gerando aí um dos blocos que mais valor financeiro existe no momento, né, dentro do nosso orçamento. A dotação orçamentária para média e alta complexidade no primeiro quadrimestre ficou por volta de um pouco mais de 47 milhões e 314 mil. No primeiro quadrimestre, nós utilizamos um pouco mais de 15 milhões e 38 mil, que correspondeu a 31,78%. Vocês podem verificar que nós estamos sempre mantendo, conseguimos manter no primeiro quadrimestre o percentual recomendado de 33,33% de utilização dos recursos nos blocos dentro de cada quadrimestre. Então, nós vamos continuar falando das atividades da média e alta complexidade, falando da unidade referencial sudoeste do PA Maria Isabel, e eu tive a orientação de que a Josiane é que vai estar colaborando conosco nessa parte do PA e também do SAMU e do UPA, né? A impossibilidade da nossa outra companheira da equipe técnica. Então, Josiane, seja bem-vinda, boa tarde. Por favor, vamos ouvir aí seus dados. Vamos lá. Boa tarde, Fernanda. Boa tarde a todos do Conselho e todos que vão nos assistindo pela TV Câmara, YouTube ou Facebook. Então, vamos lá. Essa é da Unidade Referencial Sudoeste, mais conhecido como PA do Maria Isabel. Então, pacientes atendidos, total do primeiro quadrimestre, 15.059, atendimentos médicos, 14.702, pacientes encaminhados, que são aqueles pacientes que são identificados que precisam de uma outra complexidade, uma internação, ou até mesmo encaminhados para a UPA para ficar um maior tempo de observação, 442. Administração de medicamentos, 7.925, outros procedimentos, 11.790, eletros, que é o eletrocardiograma, 124, e raio-x, 1.409. Então, de atividades desenvolvidas, né? Então, administração de medicamentos, outros procedimentos, eletrocardiograma e raio-x, deu um total de procedimentos de janeiro, 5.439, fevereiro, 6.549, março, 6.459 e em abril caiu um pouco para 2.800. Uma média de procedimentos do paciente um pouco mais de 1,4, só em abril, que por conta da pandemia também a gente percebe que deu uma caída nos procedimentos, né, que foi 1,12. Quer que fale da nefrologia, Fer? Você fala? Muito obrigada, Josi. Vou falar da nefrologia, pode deixar. A unidade de avaliação e controle, ela faz o controle dos contratos da unidade de nefrologia e da contratualização com a Santa Casa. Então, a unidade de nefrologia de Assis atendeu, nesse primeiro quadrimestre, um total de 515 pacientes. São pacientes que devem fazer sua terapia renal substitutiva todo mês. Então, alguns números aqui variam, alguns vêm a óbito por algum motivo, ou são transferidos e outras pessoas são inseridas. Mas nós temos um teto que agora ele não é limitado, é de acordo com a demanda e a capacidade instalada da unidade de nefrologia. Nós conseguimos atender as pessoas que necessitam de terapia renal substitutiva, independente de um teto financeiro. O total do valor financeiro repassado ao prestador de serviço nesse primeiro quadrimestre foi um pouco mais de 1.319.000. Tudo isso é fonte DataSUS. Na sequência, nós vamos falar sobre a Santa Casa de Misericórdia de Assis. A Santa Casa teve, no total do quadrimestre de internações, 1.317. Vocês podem verificar uma pequena diminuição no mês de abril e vai ter depois em maio e junho, no outro quadrimestre, vocês vão verificar. Devido à pandemia, foram suspensas temporariamente as cirurgias eletivas,
Então, isso colaborou para um pouco de diminuir o movimento dentro dos espaços hospitalares, para adequação de todo mundo, de toda a equipe também, né? Entre procedimentos ambulatoriais também houve essa queda por conta disso, foram um pouco mais de 75 mil procedimentos ambulatoriais realizados. Mesmo assim, as metas quantitativas da Santa Casa sempre passaram de 75%, em janeiro, fevereiro e março, e abril ficou um pouquinho abaixo, porém saiu a portaria, né, em que foi liberado no Senado e que as Santas Casas estariam liberadas por 3 meses da necessidade de estarem cumprindo 75% da meta da sua produtividade quantitativa e qualitativa. Então, eles tiveram 3 meses de respiro nesse sentido para adaptação e também houve a baixa movimentação hospitalar nesse período da pandemia. No total de recursos repassados à Santa Casa no primeiro quadrimestre, entre todos esses relacionados para vocês nesse slide, foi um pouco mais de 4 milhões e 29 mil que a Santa Casa recebeu dentre todos esses programas em que ela se enquadra e está habilitada dentro do Ministério da Saúde. Dando sequência, nós vamos falar sobre o Serviço de Atenção Domiciliar, o SAD, que eu não sei se a Cris é que vai falar a respeito desse, isso é a Cristiane, obrigada Cristiane por me sinalizar. Nós vamos liberando seu microfone. Pois não, Cristiane. O Serviço de Atenção Domiciliar foi criado, então, nesse primeiro quadrimestre. Pode passar o próximo slide, por favor? A gente recebeu a portaria de habilitação da equipe, que a gente chama de EMAD, Equipe Multiprofissional de Atenção Domiciliar, no dia 17 de dezembro de 2019, então o município foi habilitado, o serviço do município foi habilitado, lembrando que o município de Assis enviou um projeto para o Ministério em 2018 e demorou muito tempo para sair a portaria de habilitação. Então, no final de 2019, a gente foi habilitado a iniciar o serviço. Pode passar o próximo, por favor. Então, as contratações das equipes tiveram início no dia 24 de março, porque o período que antecedeu a essa data, a gente fez a organização do processo seletivo simplificado, porque a gente precisava compor a equipe, e a gente tinha um prazo, a partir da data da publicação da portaria, que são 3 meses, para a gente compor a equipe dentro do sistema do Ministério, para a gente não perder a habilitação. E a gente conseguiu cumprir esse prazo, que era no dia 30 de março, e a gente, no dia 24, já fez a composição da equipe. Pode passar o próximo. Então, a equipe é composta por uma enfermeira de 40 horas semanais, 2 médicos de 20 horas semanais, 1 fisioterapeuta e 4 auxiliares de enfermagem 30 horas semanais. O próximo. Nesse período, no final de março até abril, que é o período do primeiro quadrimestre dessa audiência, a equipe fez a elaboração do POP, que é o que a gente chama de Procedimento Operacional Padrão, que é um instrumento que vai nortear o trabalho deles no município. Então, esse instrumento, ele tem a composição da equipe, os objetivos do programa, quais são os usuários que são elegíveis para serem atendidos por esse programa, e como se dá a organização do serviço de atenção domiciliar. Além disso, esse documento elaborado por eles tem indicadores e metas. E esses indicadores e metas, para o próximo quadrimestre, a gente vai poder avaliar, porque eles já vão ter iniciado, né, o atendimento, então a gente já vai poder fazer uma avaliação desse serviço.
instrumento, eles organizaram também um fluxograma de atendimento. O próximo. Então, os indicadores proposto, né, e muito dentro do que propõe o programa Melhor em Casa, é taxa de mortalidade de atenção domiciliar, a taxa de internação após a atenção domiciliar, a alta da modalidade de atenção domiciliar, a desospitalização, e eles propõem também estabelecer um fluxo de preparo de alta hospitalar com os hospitais e fortalecer, assim, o sistema de referência e contrarreferência na rede de saúde. Além disso, a taxa de visita domiciliar realizada em oxigenoterapia domiciliar prolongada e a taxa de satisfação do paciente usuário da atenção domiciliar, além da taxa de visitas solicitadas e as atendidas. O próximo. Então, para esse quadrimestre, são esses os slides referentes à atenção domiciliar. Obrigada, Cris. Agora nós vamos falar sobre as ações da saúde mental. São as meninas da saúde mental, a Paula e a Tânia. Elas estão aí, estamos liberando o microfone de vocês. Tânia, boa tarde, seja bem-vinda. Oi, boa vamos tarde. Acompanhar os seus dados. Vocês me escutam bem? Não, não estamos te ouvindo bem. E agora, me escuta? Ainda não está bom. Não? Não, está muito baixinho. Cadê e agora? Você? Está mais alto? Ah, agora bem pertinho assim ficou melhor, muito tá obrigada. Bom. É o microfone. Bom, aqui então a gente entra nas ações de saúde mental na média complexidade, né? Então aqui a gente traz a realidade dos dois CAPs que a gente tem em Assis, o CAPs infanto-juvenil e o CAPs 2, adulto. Lembrando que ambos os CAPs fazem o acompanhamento dos casos que tenham ali alguma demanda mais complexa de saúde mental, né? Então, casos de transtornos mentais graves e uso de álcool e drogas, né? Então, aqui a gente tem os dados do CAPS infanto-juvenil. A gente tem aqui uma gama de ações e atividades que os CAPS desenvolvem, né? Então, no primeiro quadrimestre de 2020, o CAPS infanto-juvenil, ele teve um total de 36 acolhimentos iniciais, 135 atividades de ambiência, atendimentos de enfermagem foram 112, atendimentos a familiares foram 292, atendimentos individuais foram 420, atendimentos para orientações foram 419, discussões de caso foram 296, atendimentos em grupo foram 83, oficinas terapêuticas foram 56, ações para elaboração de relatório 109, consultas compartilhadas entre membros da equipe ou com outras equipes foram 9, ações de matriciamento foram 57, reuniões de equipe foram 78, visitas domiciliares foram 37, atendimentos à crise foram 14, reuniões intrasetoriais ou intersetoriais 17 e ações que demandaram contatos telefônicos foram 146. Em seguida, pode passar. Aqui a gente tem os dados do CAPS 2, né, CAPS adulto. Então, as ações de articulação de rede foram 8 no primeiro quadrimestre. Ações de protagonismo, como assembleias, ações junto à associação de saúde mental, formação de usuários, entre outros, foram também 8. Ações de matriciamento na atenção básica, 19. Matriciamento da rede de urgência e emergência, 12. Acolhimento inicial, 147 no primeiro quadrimestre. Atenção a situações de crise, foram 13.
Acolhimentos de urna, ações de acolhimento de urna foram 56. Atendimentos individuais foram 615. Atendimento a familiares foram 181. Atendimentos domiciliares, 51. Ações e atividades de práticas corporais, expressivas e comunicativas, 430. Ações de reabilitação psicossocial, 7. Ações em oficinas terapêuticas, 63. Reuniões de equipe realizadas foram 16. Participação da equipe em espaço de formação e educação permanente nesse primeiro semestre não houve. Tem um total, mas aqui para mim não está aparecendo. Acho que ficou grande o slide, né? Mas eu acho que por hora é isso que a gente poderia dizer em relação à média complexidade de saúde mental. Cortou um pouco, né, Tânia? Eu acho que ele ficou muito grande, eram muitos dados. Na próxima vez, quando formos editar, a gente deixa ele um pouquinho menor, para não cortar o seu total. Mas aí o total de procedimentos do primeiro quadrimestre foi por volta de 1.626, total de procedimentos somando tudo, tá ok? Muito obrigada, viu, Tânia, pela sua participação. Nós vamos seguir em frente, falando do centro de reabilitação. Ana Cláudia pediu que eu pudesse estar falando no lugar dela, porque ela estava impossibilitada de participar, está com o pai hospitalizado. Então, nós estamos aqui colaborando com essa parte. O centro de reabilitação, ele oferece atendimento de fisioterapia, traumato ortopédico, fisioterapia neurológica, terapia ocupacional, neurotraumato ortopédico, fonoaudiologia. E aqui nessa tabela, entre janeiro, fevereiro e março, abril, teve teleconsulta com monitoramento. Então, a fisioterapia somou-se 2.891 atendimentos no quadrimestre, fisioterapia 542, terapia ocupacional 654, fonoaudiologia 447, o que deu um procedimento total no quadrimestre, juntando os quatro atendimentos, 4.534. Nesse slide do centro de reabilitação, ela fala da produção geral dela, o atendimento individual realizado no primeiro quadrimestre foi 1.406 atendimentos. Aqui ela faz também um apontamento muito interessante entre oferta e demanda de desistências das pessoas durante o primeiro quadrimestre. No primeiro quadrimestre, nós temos um percentual de 4,3% de desistência e 18% de falta ou abandono do tratamento. Ela realizou, no primeiro quadrimestre de reunião, 26 reuniões com equipes, né, coletiva, formação, treinamento. Nesse primeiro quadrimestre, ela fez a implantação do sistema CROSS em março, e criou a central de coronavírus, também funcionou no centro de reabilitação. Teleconsulta e monitoramento foi feito 30%. E as melhorias da infraestrutura de reforma e aquisição de equipamentos também foi uma das metas em que foram alcançadas no mês de abril. Agora nós vamos convidar a Mônica, do Centro de Especialidades. Nós vamos liberar o seu microfone, Mônica. Seja bem-vinda. Vamos acompanhar os seus dados do Ambulatório de Especialidades. Boa tarde. Boa tarde a todos. Aqui o Centro de Especialidades é onde atendemos a todos os municípios de Assis, né? Passam pela atenção básica, e os 12 municípios da região. Aqui nós fizemos diferente esse quadrimestre, né? Resolvemos colocar a quantidade de ofertados, atendidos e os faltosos, não só os porcentagem como fazíamos anteriormente. Gastro, nós oferecemos mês 576 consulta e atendemos somente nesses 4 meses 267, onde 302 foram faltosos. Endócrino, a gente teve o profissional em janeiro que teve férias, ofertamos um pouco menos, 432, atendidos 215 e faltou 73 pacientes. Cirurgia geral, ofertamos 180, foi atendido 122 e faltosos foram 58.
Proctologistas, ofertamos 240, 91 atendimentos, onde teve uma falta de 149 pacientes faltosos nas consultas. O otorrino, oferecemos 480, atendidos 418 e faltosos 62. Neurologia, 540 ofertados, 488 atendidos e 53 faltosos. Pneumo, nós ofertamos 480, mas a demanda de procura para essa especialidade ela é bem pouca. Então, todos os pacientes agendados, eles vêm à consulta, então não houvemos faltas. Ortopedia, 900 consultas ofertadas e 608 atendidos, sendo 373 consultas não realizadas. Nutrição, 720 e houve um atendimento de 150, onde também não houve uma demanda de falta, tá? Urologia, 660, atendidos 510 e faltosos 150. Dermatologia, 720 consultas ofertadas, 383 atendidos e 337 faltosos. Uma falta muito grande para uma especialidade que é bem procurada, né? Vascular, 480 e atendidos 219, 661 faltosos. Isso é muito triste para nós, porque a gente vê a quantidade de pacientes que estão à procura e muitas vezes os pacientes, eles esquecem da consulta ou acaba passando e depois vem e a gente não consegue fornecer mais esses atendimentos, porque uma vez que atendido, perdido, a gente acaba gerando mais demanda ainda nas unidades, né? Oftalmologia, as consultas foram 2.424, atendidas 1.226 e faltosos 1.198. Deixa eu puxar aqui que eu não consigo ver. Hemato, 456 ofertados, 138 atendidos e não houve faltas, porque é uma especialidade nova e também a nossa demanda também pelas unidades são bem poucas. Tá? Cardiologia, 1.260 ofertados, 797 atendidos e 463 faltosos, onde tivemos um total de 10.548 ofertas de consultas e atendido 5.724 e 54% de faltosos ao total geral de tudo. Desculpa, Mônica, vou te interromper. As faltas cortaram, as faltas que estão em amarelo, cortou o slide, então você conseguiu atender dentro das ofertas 54,26%. Isso. E o percentual de faltas que está cortado no slide, porque ele ficou grande, 36,77%. Você desculpa que na hora de montagem ficou muito grande, então é um percentual de alta muito, muito alto, né? E agora eu vou passar o próximo slide para você, Mônica. Vamos. Essas especialidades, elas são do centro de diagnóstico, tá? Onde nós fornecemos os exames. Os exames, o eletrocardio, nós oferecemos 1.200 ofertas nesses 4 meses para as especialidades, para as unidades, onde foi atendido 714 e houve uma falta de 468. O eletroencefalo, ele é gerado apenas, somente aqui dentro do centro de especialidades, onde é feito, solicitado geralmente pelo o neurologista. Nós ofertamos 192 vagas e foi atendido 26, não houve faltas. Endoscopia, 480 ofertados, atendidos 246 e houve uma falta de 234 pacientes. Audiometria, nós ofertamos 156, atendidos 113 e faltosos 43. A pequena cirurgia, ofertamos 324, atendidos 229 e houve uma falta de 95. Ultrassonografia, 1.248, atendidos 979 e a falta foi de 269 pacientes. Exames ofertados ao total no primeiro quadrimestre, tá?
3.600 ofertas, atendido 2.307 e uma base de falta de 30%. Aí, nós não tivemos uma suspensão dos atendimentos conforme o decreto que houve, né, até coloquei aí em março, que foi conforme a pandemia. Então, nós tivemos que suspender nossos atendimentos e aonde nós começamos a voltar a fazer os atendimentos agora em junho. Começamos a remarcar esses pacientes que estavam agendados e não houve o atendimento devido à pandemia, então agora nós estamos atendendo eles com uma demanda um pouco menor, porque a gente entra um paciente e outro, nós estamos fazendo todas as higienizações da sala. Então agora que nós estamos voltando aos nossos atendimentos, acho que foi agora em junho que nós começamos a voltar a fazer esses atendimentos conforme esses pacientes que não estavam agendados e não pôde ser atendido. Alguém tem alguma dúvida? Ok, Mônica, muito obrigada. É interessante que também foi implantado o PROS, né? Isso, o PROS foi implantado agora. E no próximo quadrimestre, os relatórios serão puxados todos via PROS para audiência pública. Então, nós vamos ter aí números bem, bem importantes que a gente possa estar compartilhando numa plataforma que traz transparência também para a população. E então, provavelmente, no outro quadrimestre, nós teremos aí outra forma de apresentação desses dados. Isso, né, Mônica? Nós implantamos o CROSS, foi bom lembrar, implantamos o CROSS e o ESUS. Está sendo muito bom e produtivo para nós aqui. Isso, e aí nós teremos dados bem consolidados e também que estão registrados dentro de uma plataforma como o CROSS, né? Muito obrigada, viu, Mônica, obrigada pela sua apresentação. Vamos seguir em frente. Programa Brasil Sorridente, nós vamos convidar de novo o Dr. Marcelo para falar do CEL. Nós estamos liberando o seu microfone, Dr. Marcelo. Está liberado. Ok. A respeito das consultas odontológicas na média complexidade, que é o Programa Brasil Sorridente, que faz parte da Política Nacional em Saúde Bucal. Consultas odontológicas ofertadas, 741. Atendidas 646. Foram 2.594 procedimentos e 95 faltosos. As próteses odontológicas, deveria ser 80 próteses. Nós fizemos 29 próteses maxilares e 29 mandibulares, que é um total de 58. E também houve uma interrupção devido à pandemia, por isso que os números estão um pouco abaixo. É tudo. Obrigado. Obrigada, doutor Marcelo. Bem, vamos falar sobre o programa Suporte à Vida do Departamento de Transporte. Eu acho que, eu não sei se o Luiz Mazarin se encontra no auditório, acho que ele não se encontra, então, não, né, João? Não está. Então, tá, eu vou falar sobre essa parte, então. O programa Suporte à Vida do Departamento de Transporte, no primeiro quadrimestre, ele tem como objetivo, nesse slide, falar quais foram os pacientes que necessitaram de tratamento fora do domicílio. E o objetivo é atender 100% aqueles que necessitam de viagem para poder fazer os seus exames, fazer os seus atendimentos fora de Assis. Então, aqui a gente tem, no primeiro quadrimestre, que foram realizadas 1.021 viagens, uma média de 34 viagens por mês. Foram transportadas 4.791 pacientes, uma média de 1.190 pacientes por mês. Aqui nós temos a relação das cidades, que nós fizemos o transporte no primeiro quadrimestre, são 22 cidades, e vocês podem perceber que se destacam a cidade de Jaú, de Marília, de Ourinhos, São Paulo, são as cidades em que maior número de viagens, né, de número de pacientes que vão para essas cidades, são para essas três cidades, certo? Um total de 4.791 pacientes no primeiro quadrimestre. O programa de suporte à vida, nós vamos falar sobre as transferências de emergência da UTI móvel. No primeiro quadrimestre, nós realizamos o transporte de 6 pacientes, sendo que um ida e volta, então um total de 7 viagens. Nós temos aqui uma ata do CIVAP,
né, que foi feita uma licitação CIVAP, nós temos lá essa ata e temos lá licitado, né, o valor de, por quilometragem, e por conta dessas 7 viagens de UTI móvel adulto, foram pela quilometragem, foram utilizados do recurso R$ 7.127,25. Os destinos centrais que ocorreram foram Marília e Ourinhos. Agora nós vamos pedir ajuda da Josiane, e ela vai fazer o comentário, Josi, certo? Do SAMU, acho que agora vem SAMU, UPA, para que você possa nos ajudar na análise desses dados. Obrigada. Tudo bem. Então, com relação ao SAMU 92, né, chamados, a gente tem uma base aqui da Central de Regulação do SAMU aqui em Assis, que fica ali junto com o bombeiro. Trotes, graças a Deus, tivemos nenhum. Informações, 19. Regulação médica, 3.573. Transferências, 398. Um total mensal de 4, um total, né, no quadrimestre de 4.980. Com relação à classificação, eles usam o Manchester. Não é o Manchester adaptado, diferentemente da UPA, onde não tem o laranja. Esse é o Manchester completo. Então, o azul foram 580, o verde 718, o amarelo 1.450, laranja 1.454 e o vermelho 688. Um total de atendimentos de 4.890. Agora, com relação à UPA, né? A gente vai falar do primeiro quadrimestre também. A média de permanência de pacientes na UPA. A meta são 24 horas. E a gente conseguiu, no primeiro quadrimestre, fazer com que a média de permanência caísse para 8 horas. São aqueles pacientes que ficam aguardando internação ou transferência, né? Então, do total dos casos de transferências ou internação, Santa Casa, 455, Hospital Regional, 84, o NAR, que é o referenciado, que atende ao risco vermelho, 60, totalizando no quadrimestre, 599. E o atendimento na UPA teve um fluxo, né, que também caiu bastante, de 256 pacientes dia, e num total, no quadrimestre, de 30.968 pacientes atendidos. Pode passar, Fer? Então, a gente percebe, né, que sempre o azul acaba sendo o risco maior atendido na UPA, que é o não urgente, que teoricamente seria aqueles que deveriam ser absorvidos na atenção básica. Porém, vocês podem perceber que em abril caiu um pouco em decorrência da pandemia, então as pessoas estão procurando realmente o atendimento na UPA, mas quando se sente necessitada de um atendimento de urgência mesmo, né? Mas ainda está um pouco alto, em abril ainda está 3.082, porém com uma queda considerável. Pode passar, Fer? Então, a faixa etária que prevalece de atendimentos lá são as crianças de 1 a 4 anos, como vocês podem perceber, onde em abril ela ficou quase que no mesmo patamar das outras faixas etárias. A única faixa etária de menor atendimento em abril foi a menor de 1 ano, que ficou em 54. E as demais faixas etárias da criança permaneceram quase que iguais. Pode passar, Fer. Agora, no adulto, né, a gente percebe que a faixa etária mais atendida é aquela que a gente fala que é a idade produtiva, né, que é dos 20 até os 60, aos 49, 50 anos. Então, em abril também a gente percebe essa queda, porque caiu o atendimento geral, mas ainda com prevalência da idade entre 20 e 39 anos. Pode passar, Fer. E no idoso, né, também com queda em abril, de 65 a 79 anos é o que prevalece maior atendimento. E o de 80 anos, de 421, uma diferença para 164 em abril. A gente acredita também que devido à pandemia. Pode passar, Fer.
Esse é atendimento dos municípios, né? São os municípios que a gente faz referência, mas também acabamos atendendo municípios que não são referenciados por conta de acidente em estrada, ou a pessoa está passando por aqui e ela, a porta de entrada é a UPA, então a gente acaba atendendo todas as regiões, desde que a pessoa adentre ao serviço. A maior parte é em Assis mesmo, né, de 28.727, depois seguido por Platina, 821, Tarumã e outros, que são aquilo que a gente fala, outros municípios, a pessoa está passando, está viajando ou sofre um acidente e acaba caindo na UPA. Pode passar, Fer? Agora acho que é você, né? Sim, agora sou eu. Obrigada, Josi, pela sua colaboração. Nós vamos fechar a parte orçamentária aqui. Na sequência, eu vou chamar o Cícero, que vai falar sobre o SAL, né? Serviço de Atendimento ao Usuário. Mas, antes disso, nós vamos fechar, porque nós falamos dos 5 blocos da saúde. Nós falamos do bloco de gestão, da assistência farmacêutica, da atenção básica, da média e alta complexidade e da vigilância em saúde. Então, aqui eu resumo para vocês o orçamento total do município, como foi apresentado no início, de um pouco mais de R$ 85.888.000. O valor que foi gasto no primeiro quadrimestre por cada bloco e o seu percentual correspondente, que nós vimos lá individualizado, cada bloco, os cinco blocos, eles somam um pouco mais de R$ 27.285.000, e juntos eles perfazem, dentro do total da dotação orçamentária da saúde, no primeiro quadrimestre, a utilização de 31,77% dos recursos para serem utilizados durante o ano todo. Então, nós ficamos dentro da margem de segurança, que é 33,33% no primeiro quadrimestre. Agora eu vou convidar o Cícero, pedir para que Ana Luísa possa liberar o microfone do Cícero, para que a gente possa verificar com ele a análise dos dados da ouvidoria digital do SAL, do atendimento do SAL. Cícero? Oi, boa tarde. Boa tarde, seja bem-vindo. Vamos ouvir você, vamos lá. Ok, então nesse primeiro quadrimestre também foi atípico devido à pandemia de coronavírus a partir de março, né? Nós tivemos um total nesse primeiro quadrimestre de 472 manifestações, predominante reclamações, 390 reclamações, as denúncias, 70 denúncias, 5 elogios e 7 sugestões. Importante salientar que essas denúncias, elas já aumentaram em relação, principalmente, do Departamento de Endemias e Vigilância Sanitária, devido já às reclamações, às denúncias sobre a pandemia do coronavírus. Pode passar. Nós tivemos, assim, finalizadas 471, uma atrasada e uma que estava tramitando. Então, um total de 472, né? Então, todas foram finalizadas e essa que estava tramitando era uma referente ao UPA. Pode passar. Nós tivemos 407 manifestações solucionadas, 52 solucionadas parcialmente e 13 não solucionadas. Essas solucionadas parcialmente se deram principalmente aos atendimentos do Departamento de Controle de Endemias, que é a equipe fiscais de endemias. Eles foram até os locais das reclamações, fizeram a vistoria no local e resolveram parcialmente. E essa demanda foi para outros departamentos, o Departamento de Obras, o Departamento de Limpeza Pública. Então, portanto, foram solucionadas parcialmente. E as não solucionadas continuam sendo aquelas demandas que dependem de autorizações da esfera estadual e federal, depende do município, depende do estado. Pode passar. Tivemos
os departamentos, né? Nesse primeiro quadrimestre, nós colocamos aí alguns departamentos de maior demanda. A média e alta complexidade continua, maior número de demandas no serviço de atendimento ao usuário, 243. Atenção básica, 143. Endemias já aparece com 39 manifestações nesse quadrimestre. Departamento administrativo, 22 reclamações. Então, essas manifestações no departamento administrativo são referentes a solicitações de fraudas, departamento de transporte também já entrou aí no administrativo, e as demandas também de referente ao prédio, equipamento, tá? Vigilância sanitária, 19 manifestações, saúde mental, 4, e reabilitação, 2 manifestações. Vale salientar que nos próximos, né, na próxima audiência pública, com certeza a vigilância sanitária, esse número vai aumentar em muito, porque atualmente o serviço de atendimento ao usuário está atendendo 90% das demandas. Ultimamente são essas demandas referentes às denúncias do Covid-19, e elas estão entrando através da auditoria digital da Prefeitura Municipal. Então, esse total de demandas recebidas por cada departamento, incluindo agradecimentos, sugestões, reclamações e denúncias. Então, essa foi a minha parte aqui, na participação de vocês. Agradeço, Cícero. Agradeço sua participação. Muito obrigada. A Secretaria da Saúde preparou agora, a partir desse momento da audiência pública, as nossas ações de enfrentamento do coronavírus, né, do Covid-19 em Assis. A equipe técnica me pediu para fazermos a abertura das informações dessa parte com a Cristiane. Cristiane, nós estamos liberando o seu microfone para que a gente possa dar início a essa parte de prestação de contas de como foram as nossas ações. Microfone liberado. Eu aguardo as suas ordens de avançar no slide, ok? Sim. Pode passar o primeiro slide, por favor. A gente sabe que o início da pandemia, o início, né, quando a gente começou a falar sobre o coronavírus, né, o epicentro da epidemia foi na China, foi na cidade de Wuhan, né? E a gente preparou aqui uma linha do tempo desse primeiro quadrimestre para falar como é que a Secretaria Municipal da Saúde e os serviços de saúde se organizaram, então, nesse primeiro quadrimestre. E pode deixar lá o primeiro slide ainda, por favor. Esse slide mostra bem como os profissionais de saúde e muito o papel da vigilância epidemiológica estavam no início da pandemia, que mostra uma pessoa vindo de viagem, né, o que vai fazer com quem chega de viagem. Então, no dia 11 de março, a Organização Mundial de Saúde faz uma declaração dizendo que a doença, que muitas pessoas serão infectadas, que ocorrerão mortes e que muitos países serão atingidos. E nesse dia, no dia 11 de março, é decretado, então, a pandemia mundial, né? E aí, nesse momento, no começo de março, a Secretaria da Saúde, a Vigilância Epidemiológica, a gente estava preocupado com os casos importados. Então, pessoas que foram viajar, pessoas que não moravam aqui no município de Assis e que fizeram viagem ao exterior, vieram de países onde já acontecia o contágio,
Então, para a gente contar um pouco para vocês, né, nesses primeiros momentos aqui, a gente estava preocupado com os casos importados. Pode passar o próximo, por favor. No dia 13 de março, foi a nossa primeira reunião, a reunião com a equipe técnica, a reunião com o prefeito, e foram, então, os encaminhamentos para que a gente organizasse, a saúde desse subsídios, né, para que fossem criados os decretos, criados, então, os instrumentos legais que norteariam, então, as ações e o que a gente deveria fazer para colocar, para não colocar a vida das pessoas em risco. Então, no dia 18 de março, foi publicado um decreto, que é o 8105, que fala, então, que cria o Comitê de Enfrentamento, que dá a possibilidade da dispensa de funcionários que fazem parte do grupo de risco, então, deles se afastarem do trabalho por conta da possibilidade de ficarem adoecidos, e também a questão da suspensão das aulas, projetos e atividades. Então, a partir daí, começa a ocorrer uma mudança na nossa vida, uma mudança na vida, e sempre embasados, sempre nos instrumentos legais do Estado, do Ministério. Então, é a partir daí que a nossa vida começa a mudar. Nesse decreto também existe uma recomendação, não é uma... não é uma suspensão, mas é uma recomendação de atividades em cultos, de projetos, e fala também do início de reforçar as medidas de higienização, a questão do álcool gel, dos EPIs nas clínicas. Então, foi a partir desse decreto. Pode passar, por favor. O próximo. Deixa eu passar para cá. Então, a gente também tomou algumas medidas, né? As medidas que norteiam a nossa proteção. Então, a orientação do uso da máscara, a orientação no nosso transporte sanitário para ofertar máscara para os pacientes, que eram atendidos com síndrome gripal. Naquela época ainda não era obrigado o uso da máscara, mas a gente, então, fazia essa recomendação. Pode passar para o próximo. Então, aí também começou uma mudança no nosso serviço. Então, essa medida de contingenciamento número 3, ela fala sobre o atendimento ao público. Então, restringe o atendimento ao público das 8 às 14 horas a partir do dia 30 de março. Pode passar o próximo. E aqui a gente traz todas as portarias, os decretos que suspendem ou que restringem atendimentos. E eu queria destacar o 8107, que declara o estado de calamidade, né? Que declara, então, o estado de calamidade pública no município de Assis. Pode passar o próximo. Aqui, a gente tem uma foto do comitê, né? Esse comitê é formado por todos os serviços de saúde. Então, os serviços municipais de saúde estão representados, os hospitais, a Santa Casa, o Hospital Regional, a Urgência Emergência, UPA, SAMU. E nessa foto, ainda a gente estava no começo das reuniões, mostra as pessoas sem máscara, porque ainda era permitido. E mostra também uma tela que tem a forma que a gente começou a se organizar para manter o distanciamento social, que a gente começar a fazer
reuniões remotamente. Vou passar o próximo. Esse é uma foto da capa do nosso plano municipal de contingência. Nós temos um link aqui. Eu queria dizer que todos os decretos, as portarias, elas estão no site da Secretaria Municipal de Saúde. E esse link que está nesse slide qual é o papel da vigilância epidemiológica no combate, né, à infecção humana pelo novo coronavírus, o papel da vigilância sanitária, o papel da atenção básica, o papel da urgência e emergência. Então, o plano vai nortear as ações de cada área da saúde. Pode passar ao próximo. Então, aqui fala os objetivos gerais, os específicos, não vou ficar me atendo muito a isso, porque já acabei de explicar, então a gente pode passar ao próximo. E aí, a gente teve que organizar nos nossos serviços como seria o acolhimento dos pacientes, dos usuários, síndrome gripal, né? Então, tosse, febre, falta de ar, dor de cabeça. Então, a gente teve que organizar no nosso serviço como seria o fluxo. Pode passar o próximo, por favor? Então, isso aqui é uma foto do primeiro fluxograma, onde a gente precisou organizar o nosso serviço para receber essas pessoas. Então, quem tinha os sintomas era oferecido máscara, ia fazer um atendimento diferenciado. Então, não vou ficar me atendo muito, mas isso também é um dos instrumentos que nortearam as nossas ações para organizar o serviço. Pode passar o próximo. Esse aqui já é o nosso fluxograma, um dos mais recentes, que tem todos os serviços. Então, tem a atenção básica, que é a porta de entrada do usuário, tem a urgência e emergência, tem como é que são regulados os leitos, então, que é pela CROSS, né, pela Central de Regulação de Oferta de Serviços. Então, a gente tem também o Hospital de Campanha já dentro desse fluxograma. Pode passar o próximo, por favor. Aqui, os protocolos, né? Os protocolos tanto da atenção básica, que é o fluxo de atendimento, na verdade, que eu falei lá em cima, então esse é o mais recente, da atenção básica, e a gente tem o da UPA. Pode passar o próximo. E agora, eu vou passar para a Daiane, que vai falar para a gente sobre as ações de educação em saúde. Olá, boa tarde. Cumprimento a todos que estão com a gente, assistindo ao vivo, aos meus colegas de trabalho. Naquele início, uma das primeiras ações que a gente fez em questão de educação e saúde foi organizar os nossos trabalhadores, alguns trabalhadores aqui da secretaria, no começo, com alguns colaboradores. O pessoal do Agitaci estava com a gente naquele momento, porque a gente teve a necessidade de iniciar as ações de orientação do uso da máscara, da aglomeração, das filas. Então, no primeiro momento, a gente organizou um grupo e fomos no período de quinto dia útil, que é aquele período de pagamento, nos bancos, nas lotéricas, no supermercado, em todos os estabelecimentos comerciais, e a gente saiu nas ruas com as orientações do uso da máscara, disponibilizando o álcool em gel e todos os tutoriais de redes sociais com os profissionais
a gente vai colocar aqui na sequência. É, naquele momento, a vigilância sanitária também esteve com a gente e, a partir desse primeiro momento, a gente começou a organizar ações em cada território de saúde para que a gente tivesse isso como uma programação para esse período de pandemia. Considerando que a medida efetiva para que esse vírus não tenha uma contaminação em massa é a questão do distanciamento social e das medidas de higienização e de cuidado. Pode passar. É, aqui a gente reuniu algumas imagens que a gente tem disponível no site da Prefeitura, que estão feitas pela comunicação oficial do município e estão todas disponibilizadas no site da Secretaria, no Facebook, em todas as mídias. Pode ir passando. A gente fez uma sequência, pode ir passando as imagens, a gente fez uma sequência de todo o material que a gente organizou nesse período, né, até abril. A gente disponibilizou logo no início uma central de atendimento, que foram as linhas, né, telefônicas para a população entrar em contato para saber as orientações. Naquele momento, as pessoas estavam muito perdidas aonde procurar, como manter o distanciamento, ficavam com sintoma gripal e aí tinha uma preocupação, né, sobre ficar em casa. Esse é o boletim epidemiológico. Diariamente a gente... Obrigada, Fer. Diariamente isso é postado nas nossas redes sociais para a população acompanhar a pandemia no município. Esse boletim, ele é do dia 25 de março. Então, naquele momento, a gente tinha 35 casos suspeitos, nenhum caso confirmado, e 3 hospitalizados e apenas 2 resultados de negativo. Esse é um print da nossa reunião com o pessoal, da região, e a gente estava começando a discutir isso do nível regional, né? Então, essa é a participação de todos naquele período. Tem a SAMU, a regional da DRS, os hospitais, o pessoal aqui da secretaria. Pode ir passando. Esse é também a questão de informação, que é a questão da prevenção, aonde procurar atendimento. Então, a gente focava muito ainda foca na informação de quais são os sintomas e o que o município tem que procurar, qual é o serviço que ele tem que procurar de acordo com o sintoma. Essa foi uma das nossas reuniões que a gente teve na secretaria e foi nesse momento que a gente estava organizando a equipe para sair nas ruas para fazer orientação de educação e saúde. Então, nesse momento, a gente reuniu os profissionais que nós tínhamos e saímos nas ruas para poder fazer a orientação correta. A disponibilização do álcool em gel, os nossos profissionais de unidade de saúde, nos supermercados. A gente ainda tem muita resistência nessa questão dos cuidados, né, do distanciamento. Então, esse serviço está sendo contínuo. A gente conseguiu também confeccionar os abadás para identificação dos nossos profissionais nas ruas. As unidades de saúde também todas se organizaram para essa nova forma de atendimento, mantendo todas as precauções. Essa foto é uma foto também da nossa campanha de vacinação na unidade, a nossa organização. Essa é uma foto da coleta do exame do pezinho, que a gente tem tentado ao máximo realizar no domicílio. Então, essa coleta foi realizada por uma equipe de saúde, de estratégia da família, no domicílio. Essa foto é uma foto da nossa primeira reunião, onde a gente organizou o primeiro fluxo de orientação, aquela imagem que a Cris já falou um pouco anteriormente, uma apresentação lá na FEMA com os nossos profissionais de saúde, para conversar
conversar um pouco sobre essa nova reorganização. E essa imagem já é sobre a orientação da formação para a coleta de SUAB nas unidades de saúde. Eu vou convidar agora a Camila para continuar a fala. Bom, junto com tudo isso, então, a gente entra na campanha nacional de imunização contra o influenza, né, que é o vírus da gripe. A gente não tinha uma cobertura ideal no município, porque a gente não atingia 95% da população de risco que o Ministério da Saúde propunha para a gente nos anos anteriores. E a gente saiu com todas as forças nas estratégias para conseguir atingir a cobertura vacinal, pensando que, como o coronavírus, ele é um vírus da gripe também, né, que traz aí os sintomas da gripe, uma vez que o usuário ele está imunizado contra a influenza, fica mais fácil da gente saber se aquele sintoma ele é do coronavírus ou de um outro tipo de gripe, né? Então, a gente precisava encontrar estratégias para não aglomerar as pessoas e para não cruzar o fluxo das pessoas saudáveis que estavam procurando a imunização com as pessoas que estavam doentes procurando algum tipo de atendimento nas unidades. Então, a gente fez a realização da vacinação dos idosos em algumas unidades escolares que estavam com as aulas suspensas, que eram próximas às unidades de saúde. Então, os nossos profissionais foram fazer a vacinação nas escolas e as escolas, a Secretaria da Educação estava na parceria com a gente, cedeu o espaço e o funcionário para abrir a escola e receber a população. A gente fez uma organização do fluxo e do horário das pessoas que procuravam a vacina dentro da unidade de saúde. A gente fez parceria com a Unimed, com a FEMA, para poder fazer pontos de drive-thru. Então, a gente também fez a vacinação dos adultos no carro, né? As pessoas chegavam, se vacinavam e nem desciam do carro, com equipes volantes nesses locais. E as empresas que tinham trabalhadores que não pararam de trabalhar, né? Então, eles estavam no ambiente de trabalho para que eles também não ficassem se deslocando muito. A Vigilância Epidemiológica, junto com a Atenção Básica, montou uma equipe que fosse atender essas pessoas no local de trabalho. Próximo. Aqui é só para ilustrar, né, a nossa campanha de drive-thru. Pode passar. Aqui é uma foto da execução da ação. Pode passar. Pode passar. A gente teve uma adesão muito boa, principalmente dos idosos. A gente conseguiu atingir mais de 100% da população idosa, porque a gente acabou vacinando idosos também de outros municípios, né? A gente conseguiu vacinar, atingir a meta também para os trabalhadores da saúde, de segurança pública. Ficou faltando atingir só as crianças, né? Menor de 6 anos, que a gente ainda está com estratégias para continuar a vacinação desse público. E aí está passando para vocês outros informes, né? Lembrando sobre a questão da higienização das mãos, os hábitos que devemos inserir na nossa rotina. Essa é uma foto mostrando a gente quando a gente recebeu umas doações de EPI, né, no início.
início foi muito difícil de fazer a aquisição dos equipamentos de proteção individual para os trabalhadores. Então, a gente recebeu a doação de vários da Secretaria Estadual de Saúde, da DRS, a gente recebeu doação de algumas empresas aqui do município, né? E essa foto da dengue mostra que, junto com a pandemia, a gente ainda tem que guardar um pouco de energia para fazer esse enfrentamento aí com a epidemia da dengue. Então, são várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Pode passar. Queria aproveitar a oportunidade, né, de ressaltar a importância dos nossos profissionais de saúde que estão lá na ponta, dando assistência para a população e que estão na parceria junto com a gente aqui da secretaria, não medindo esforços para fazer um enfrentamento desse novo vírus aí, né, que muito assombra a população e todos nós. Queria aproveitar a oportunidade de agradecer a parceria deles aí, o trabalho que eles vêm desenvolvendo. Aqui é uma foto do novo normal, né, que a gente vem fazendo aí. Então, essa é uma foto de uma live que o Adriano fez junto com o Dr. Wilson para esclarecer algumas dúvidas da população. Né, e acho que isso já vai começar a fazer parte da nossa rotina. Esse é um gráfico para mostrar sobre o isolamento social do município de Assis, que é feito pelo monitoramento do aparelho celular, né? Então, a gente vê que no começo a gente conseguiu fazer um isolamento maior e as pessoas agora não estão ficando tanto em casa como deveriam. Esse é um comparativo do boletim epidemiológico do primeiro para o 23 de março e o dia 2 de julho. Né? Então, esse do dia 2 de julho já está desatualizado, a gente já tem mais de 300 casos confirmados. Pode passar. E aqui mostra um pouco o protocolo do nosso teste, né? Então, no início da pandemia toda, a gente só realizava o RT-PCR, né, em março, apenas para os pacientes que estavam internados. A gente só foi receber o teste rápido no dia 29 de abril, que foi quando a gente começou a testar a população. Dentro dos critérios, os profissionais de saúde, de segurança pública e os idosos com comorbidades. No dia 9/6, então, o estado, no primeiro quadrimestre, então, a gente ficou assim, só fazendo teste rápido para os sintomáticos dentro dessa população de trabalhador de saúde, segurança pública e os idosos. E o RT-PCR nos pacientes internados. Mas só para a gente poder atualizar a população que está acompanhando a gente, a partir do dia 9/6, a gente teve uma ampliação na oferta do teste pelo Estado, né, do RT-PCR, então a gente abriu para os profissionais de saúde, de segurança pública, os idosos e as pessoas que já tinham uma doença pré-existente que apresentassem sintomas, e com isso a gente pôde ampliar então o teste rápido para qualquer pessoa que tivesse suspeita de Covid, né, independente da idade. E depois que a gente já tinha feito essa programação, agora a gente tem uma outra recomendação, que é uma ampliação maior ainda com o exame do PCR para qualquer faixa etária que apresente os sintomas do Covid. Próximo. Aqui a Paula e a Tânia vai falar um pouquinho sobre a saúde mental, né, fazendo esse enfrentamento. Dá para ouvir? Legal. Bom, conforme a gente está percebendo, né, na fala aí das nossas companheiras de trabalho,
A partir da segunda metade do mês de março, a gente avançou, intensificou bastante as ações entre os departamentos, né? Então, embora essa seja uma apresentação de um slide da saúde mental, em sua grande maioria são ações desenvolvidas aí em parceria entre os setores aqui dentro da secretaria, né? A gente tem trabalhado exaustivamente nas ações conjuntas para tentar fortalecer o enfrentamento aí da pandemia, né? Então, na atenção básica, um primeiro momento foi a gente montar um grupo de apoio aqui para garantir o acesso aos EPIs. Foi um momento que o Adriano, né, começou a apresentação de hoje trazendo essa questão, um momento de dificuldade de adquirir equipamento, de bastante angústia do trabalhador, né, de insegurança e incerteza se ia ter ou não acesso suficiente ao EPI. Então, essa foi uma primeira ação aqui da secretaria, né, que a gente organizou esse grupo de apoio. Então, um profissional ficou responsável por cada um dos territórios, por fazer essa entrega e essa garantia do acesso ao EPI, né? Depois a gente teve também que fazer a reorganização do processo de trabalho dos psicólogos, né? Então a gente passou a se reunir com eles virtualmente, tiveram muitas redefinições desse trabalho, né? O próprio Conselho de Psicologia aí ampliando o acesso via atendimento psicológico online, então regulando isso. Então foi um momento que a gente ficou mais próximo, embora virtualmente, dos psicólogos da atenção básica. E a partir da última semana de abril, a gente então conseguiu efetivar a oferta de atendimento psicológico online para a população, né? Então, cada um dos 6 territórios de atenção básica tem aí um psicólogo de referência e um celular disponível para fazer esse acesso ao atendimento psicológico da população, que obviamente também aí está num momento de mais angústia, de mais insegurança, e de intensificação do sofrimento psíquico, né? Com relação aos CAPs, tanto o CAPs 2 quanto o CAPs infanto-juvenil, né, igualmente a gente teve que reorganizar esses processos de trabalho. Então a gente passou a fazer as orientações e o apoio familiar à distância, identificamos quem eram os casos que estavam em maior vulnerabilidade, né, quem eram os casos aí de mais risco de contaminação, passamos a fazer o monitoramento desses casos. Entre esses casos estão as pessoas em situação de rua, né? Então o CAPS intensificou bastante o cuidado dessas pessoas. A gente focou o trabalho no acolhimento da crise, né? Que é um serviço que não pode ser interrompido, muito mais no momento desse de pandemia e de bastante mudança das rotinas das pessoas, né? E isso, para quem é usuário de saúde mental, traz uma consequência difícil, né? Porque se organiza também a partir de uma rotina já estabelecida, né? E com isso também a gente teve que minimizar as ofertas do cuidado que acontecia em grupo, que é uma ferramenta extremamente importante para produzir o cuidado de saúde mental, né? Que são os grupos e as oficinas terapêuticas. Então isso foi bastante minimizado, né? Os grupos acontecem com pouquíssimas pessoas, garantindo distância, enfim. Para uma população bem específica mesmo, né? E aí, com isso também, a gente foi pensando algumas ações de cuidado da saúde mental do trabalhador. Então, a gente fez esse acesso a alguns espaços de formação para a gente fazer essa atualização em tempo, né, para a pandemia. Então, a gente estudou nota técnica, a gente estudou as orientações de reorganização da rede de atenção psicossocial, tanto do Ministério, como da Fiocruz, como do Conselho de Psicologia, o Federal e o Regional de São Paulo. E aí a gente fez o acesso para o trabalhador de duas maneiras, né? Uma ao cuidado da sua própria saúde mental. Então, uma é uma oferta de um grupo de psicólogos do município de Assis que se voluntariou para atender online os trabalhadores do SUS da nossa cidade. Então, a gente tem essa oferta. E também o próprio Ministério da Saúde montou aí um teleatendimento para trabalhador do SUS durante a pandemia. Então, também aí eles podem ter, a gente pode ter acesso a um 0800 do Ministério da Saúde. Acho que é isso.
Também é um slide que ficou cortado, né? Acho que talvez vocês não estão vendo essa informação de baixo que eu passei, porque acho que o slide está maior do que a página. Muito obrigada, Paula. Na sequência, nós temos aqui ações da vigilância sanitária. É, penso que seja o pessoal, o João ou o Marcos, estão no auditório. Nós vamos abrir o microfone de vocês. Ok, João, vamos lá. É que a gente tem algumas ações que a gente tomou lá nesse começo, a elaboração de alguns protocolos, que foi mandado para a unidade, foi mandado para o pessoal que entrou em contato com a gente, para a atenção básica, para a estratégia de saúde da família, essas orientações na agência bancária, em parceria com os demais setores, agita, o pessoal do PSF, da UBS, as meninas. Fizemos uma visita, uma orientação nas lotéricas, em cima muito dessa questão de máscara, de álcool gel nos mercados. Continuamos ainda nesse mesmo sistema, agora cobrando um pouco mais. Pode passar. As reuniões aí do contingenciamento em casa de passagem, na casa da acolhida, assistência social, com o pessoal das unidades básicas, passamos nas casas de recuperação dependente químico, nas três, passamos nos asilos, passamos nos hospitais. Passar. Para mim. Olá. Obrigada, João. Olá. Agora nós vamos falar do hospital de campanha. Volta para você, Cris. Vamos abrir o seu microfone. Ok. O hospital de campanha também, deixei um link aqui, que tem o projeto do hospital de campanha, lembrando que esse serviço foi uma parceria da Secretaria Municipal de Saúde com a FEMA, e a elaboração do projeto do hospital de campanha é de responsabilidade da FEMA, das duas professoras, professora Shirlene e professora Arlete. Pode passar o próximo, por favor. Nesse período, nesse primeiro quadrimestre, o hospital de campanha, as ações para que o hospital de campanha fosse viabilizado, aconteceu no final de março. Então, a gente fez um edital para contratação emergencial, um processo seletivo simplificado para contratação de assistente de farmacêutico, assistente social, enfermeira, farmacêutico, fisioterapeuta, médico, psicólogo e técnico de enfermagem. Então, para suprir a necessidade, do pessoal em situação da calamidade pública decretada em função da pandemia do Covid-19. Pode passar ao próximo. Então, nesse período também, depois da contratação, essa foto, ela demonstra o dia que aconteceu o acolhimento dos profissionais que foram contratados. Então, isso aconteceu lá na FEMA, onde as professoras puderam, então, passar para os profissionais como seria o serviço, quais seriam as regras. Foi entregue um documento onde a gente chama de POP, que é o Procedimento Operacional Padrão, que foi elaborado especificamente para o hospital de campanha, com todas as regras, todas as normas, a questão da paramentação, a questão da desparamentação, o tempo de permanência, dentro do hospital de campanha, a questão do descanso, porque as pessoas ficam paramentadas, depois elas têm um período para sair,
fazer uma desparamentação, isso tudo tem um fluxo, isso tudo tem regras. Então, nesse dia, foi o acolhimento aos profissionais. E estiveram também, nesse dia, profissionais da equipe técnica da Secretaria da Saúde, que falou um pouco do sistema local de saúde, para as pessoas que estavam lá participando. E foi isso. Pode passar. Eu acho que é sobre o hospital de campanha, era só isso mesmo, nesse período. Ok, Cris, muito obrigada. Tem alguém que vai comentar sobre esses slides do consumo de EPIs, Cristiane? Pode abrir para ela de novo. Obrigada. A gente fez aqui, porque a gente acha importante deixar registrado, isso foram dados que a gente pegou do nosso departamento administrativo, do almoxarifado aqui da Secretaria da Saúde, com relação ao consumo de EPI, que são os equipamentos de proteção individual que a gente ofertava para os nossos serviços. Então, a gente fez janeiro, fevereiro, março e abril. Então, no mês de janeiro, e aqui a gente colocou jaleco, luva com 100 unidades, com 100 pares, máscara, caixa com 50. Então, o azul faz referência ao consumo de jaleco. O laranja faz referência ao consumo de luva. E o cinza faz referência ao consumo de máscara. Então, em janeiro, a gente disponibilizou nos nossos serviços, olha, vocês podem prestar atenção, 90 jalecos, 90 unidades de jaleco. O percentual, o aumento em relação a janeiro foi de 590%. E em abril, em relação a janeiro, foi de 1.015% o aumento do consumo com relação ao jaleco. Mesma coisa com relação à luva. Se bem que janeiro e fevereiro já normalmente meses que a gente tem um consumo menor, visto que a gente tem uma procura menor de atendimento, é um mês de férias, é um mês que as pessoas normalmente procuram menos os serviços de saúde, mas a gente achou importante colocar esse slide para mostrar realmente como foi, né, muito grande o aumento e como que o serviço de saúde e a gestão teve que se organizar para buscar adquirir esses equipamentos, né? E que esses equipamentos pudessem prontamente estar à disposição dos nossos profissionais de saúde. Tá certo? Era isso, Fer. Obrigada, Cris. Muito obrigada. Bem, aqui eu vou demonstrar para vocês, nesse demonstrativo, de repasses recebidos no primeiro quadrimestre para o enfrentamento do coronavírus. Isso só até abril, tá, gente? Existem aí outros recursos que vieram posteriormente a isso. Então, nós temos aqui repasses que ocorreram, que eu falei lá no início da nossa apresentação, repasses estaduais, que houveram dois, né, que davam um total de 900, um pouco mais de 929 mil. Nós tivemos um repasse do Tribunal de Justiça, esse foi muito importante, que auxiliou para que a gente pudesse estar iniciando as primeiras compras de EPIs quando surgiu a pandemia. E também temos aqui dois repasses, o repasse federal da Portaria 774 e também outro repasse federal também, que ocorreu de 207 mil. Até abril, o total de valores financeiros recebidos para enfrentamento do coronavírus foi um pouco mais de 3 milhões e 62 mil, tá? E todos os gastos, a equipe, foi interessante que eles lembraram de fazer o print
desse site, achei bem legal, foi uma exigência do Tribunal de Contas que a gente tivesse no nosso portal de transparência um link destacado que a gente pudesse divulgar todos os gastos, todos os referente dos recursos, todos os recursos que foram gastos referente ao COVID, né? Então, aqui a gente tem em destaque esse ícone sobre o COVID-19 no nosso portal de transparência, para que todos os munícipes que desejam tomar conhecimento do que é que está sendo utilizado até o momento, aqui eles têm acesso a essa informação. Aqui eu vou convidar a Josiane Batista, para que ela possa comentar a respeito dos leitos hospitalares SUS. Aqui a gente só fez uma referência dos hospitalares da rede SUS. Né, Josi? Vamos lá. Pois não, Fernanda. Então, dentro da média alta complexidade, nós tivemos aí o credenciamento, né, de leitos específicos para atendimento do COVID-19, compreendendo leitos de UTI e de clínica, né? Aí UTI adulto e pediátrico, clínica adulto e pediátrico. O hospital regional, como sempre, é referência para 25 municípios, 6 UTI adulto, 4 UTI pediátrica, clínica médica 10 leitos e pediatria 4 leitos. A Santa Casa de Assis, referência para 12 municípios, com 5 leitos de UTI adulto, 8 de clínica médica e 2 de pediatria. O hospital de campanha, também referência para 12 municípios com 10 leitos adulto. A Santa Casa de Paraguaçu, 5 leitos de UTI adulto e 20 de clínica médica, referência para 12 municípios. O HC Famema Marília, 2 leitos de UTI pediátrico, referência para 12 municípios do nosso entorno. E a Santa Casa de Marília, 3 leitos de UTI adulto, também referência para nós aqui, os 12 municípios da micro-região de Assis. Lembrando que esses leitos são regulados pelo CROSS, tá bom? Obrigada, Josi. Muito obrigada. Agora a gente estamos encerrando a nossa apresentação. Nós temos a participação final da Nilsa, que ela vai demonstrar para nós aí, em 4 gráficos, um panorama que foi traçado por ela pela vigilância epidemiológica a respeito dos dados colhidos até o momento. Certo, Nilsa? Seu microfone já está aberto. Vamos lá. Posso pôr o primeiro gráfico? Pois não. Aqui nós estamos falando dos hospitalizados residentes em Assis. Não somente daquelas pessoas que são residentes aqui, porque nós sabemos que a nossa rede hospitalar, ela, como a Josi acabou de colocar, é para 12 municípios. Aqui os residentes em Assis, de março até dia 6 agora de julho, nós tivemos 91 hospitalizados. Desses 91, 43 foram positivos para a COVID. E desses 91 hospitalizados, tivemos 13 óbitos. Aqui, hospitalizados residentes em Assis por faixa etária. Então, nós tivemos aí 3 menores de 1 ano. Aí, na faixa etária de 5 até 19 anos, nós tivemos 3 pessoas. De 25 a 29, 5. De 30 até 44 anos, nós tivemos 6 pessoas. De 45 a 49 anos, 11 pessoas. De 50 a 54 anos, 5 pessoas. De 55 a 59 anos, 13 pessoas. De 60 a 64, 5. De 65 a 69, 9 pessoas. De 70 a 74, 9. 75 a 79, 7. E maior de 80 anos, 15 pessoas. Então, esse gráfico ele serve para nos mostrar que quanto maior a faixa etária, quanto mais idoso, maior a incidência de internação. Aqui nós vamos estar vendo os hospitalizados positivos residentes em Assis e óbito por COVID. Então, nós tivemos aí, dos hospitalizados,
Esses azuis são os positivos, né, os que positivaram, e esses vermelhos, óbito por COVID. Foram a óbito e confirmaram COVID. Esse gráfico, a gente tem que fazer um alerta, que hoje as pessoas podem ser internadas, hospitalizadas, e se elas estiverem apresentando algum sintoma respiratório, ela entra como suspeito de COVID e, às vezes, ela vai a óbito e, após o óbito, que vem a confirmação ou descarte da patologia. Então, ela foi a óbito, não houve velório, né? Seguiu-se todo o protocolo de sepultamento como se fosse COVID, mas, às vezes, ela ainda não tem um resultado confirmando. E aí, após alguns dias, nós recebemos do Adolfo Lourdes a confirmação ou o descarte do óbito por COVID. Aqui nós temos, para deixar claro, que já foi colocado sobre o protocolo de testagem no município, e isso é uma dúvida que está pairando sobre muitas pessoas, nós hoje temos disponível teste rápido. Esse teste rápido, ele não é feito na unidade de saúde, ele é coletado na unidade de saúde e nós enviamos para o laboratório da Santa Casa, e o laboratório da Santa Casa que realiza o exame para nós. Nós tivemos até agora, no município, começando em abril, nós tivemos 4.480 testes disponíveis. Nós realizamos 1.680, desses 1.680 testes rápidos, 225 foram positivos. Muito obrigada, Lúcia. Nós terminamos aqui a nossa apresentação. Muito obrigada pela sua participação. A nossa apresentação foi bem extensa. Eu estou recebendo aqui um comunicado da TV Câmara, que o expediente deles termina às 5 horas. Eles vão nos dar aí apenas 5, 10 minutos para que a gente possa fazer um encerramento. A orientação é que, se alguma pessoa tivesse algum questionamento, ela tivesse um minuto para fazer uma pergunta. Vocês não estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo, né? Então, a orientação é que as pessoas possam fazer uma pergunta, pelo menos uma pergunta ou duas. Nós temos aí duas mãos levantadas, vamos ouvir a Dilé e a Benê. Um minuto de pergunta, porque senão eles vão tirar a gente do ar mesmo, viu? E depois a gente convida o Adriano para fazer a finalização disso. Foi muito extenso mesmo o nosso trabalho hoje, então vamos abrir aqui primeiramente o microfone da professora Dileia, do Conselho Municipal de Saúde, da Comissão Financeira, Comissão de Finanças, para que ela possa fazer o questionamento dela. Aguardo um minuto, professora Dileia, que ainda está fechado o seu microfone. Continua fechado. Ai, opa, a senhora tem que aceitar lá. De novo, mando o convite e a senhora tem que clicar. Aí, opa! Quase, mais uma vez. Vai aparecer na tela da senhora, que é para desmutar o seu microfone. Foi. Não clica no microfone, clica somente na janela que vai aparecer na sua tela, na imagem, assim. Tenta de novo, Ana Luísa. Aí, abriu. Muito obrigada. Vamos lá, professora, vamos ouvir. Não, eu só lamento, gente, eu não ter recebido com antecedência, como sempre acontece. Há umas questões redacionais que precisam ser corrigidas. Algumas coisas que poderiam ser apresentadas de uma forma que a gente que não é da área pudesse entender com mais facilidade.
e algumas questões que a gente apresentou no nosso relatório de finanças, que a gente precisa ser discutido. Então, não dá para responder tudo agora, então, mas eu gostaria de ter acesso à documentação apresentada, pelo menos. Sim, professora, nós vamos encaminhar o material para você, para a senhora, e podemos receber todos os questionamentos por escrito e vamos providenciar respondê-los a cada questionamento, ok? Agora vamos abrir o microfone da Benê. Ok, Benê está aberto. Eu quero parabenizar todos os funcionários pelo trabalho apresentado. Realmente, nessa época de pandemia, foi muito difícil, continua sendo. Mas lamentar mais uma vez que o Conselho Municipal de Saúde, o relatório do Conselho, foi excluído dessa audiência pública. E a Lei 141 exige que ele faça parte da audiência pública. Então, eu quero dizer que o relatório do Conselho referente ao primeiro quadrimestre, ele foi aprovado com ressalva por conta de projetos que não fazem parte da Secretaria Municipal de Saúde. E isso, eu lamento que não é a primeira vez que vem acontecendo dentro dessa audiência pública da Secretaria. Nós precisamos trabalhar em parceria, porque o Conselho Municipal de Saúde é cogestor. E não é só no momento de aprovar recurso para a secretaria que nós estamos parceiros da secretaria. Nós estamos apontando falhas que precisam ser corrigidas e isso reflete bem a realidade diante da notificação de alerta do Tribunal de Contas. E ele complementa aquilo que nós apontamos no primeiro quadrimestre. O trabalho da equipe foi muito bem apresentado, embora muito longo, né? Não sei se todo mundo ficou até o final, mas o Conselho precisa de ter um papel mais atuante nessa audiência pública. Perfeito. Obrigada, Benê, pelas suas contribuições. Vamos levar isso mesmo em pauta, conversar com a equipe, vamos levar em conta todas as sugestões aqui apontadas pelas duas conselheiras. Eu gostaria de dizer para vocês que o Adriano Ramaiolo, o secretário, está numa ligação muito importante, pede desculpas de não estar presente para poder fazer o encerramento, mas acabaram de ligar para ele, ele não tem como fazer o encerramento no momento. Nós queremos lembrar e esta audiência estará disponível no canal do YouTube. O PowerPoint apresentado nós também vamos disponibilizar também no site da Secretaria da Saúde, além de enviar para os conselheiros, ok? E eu quero agradecer a toda a nossa equipe que ficou presente até o momento, que colaborou com esta apresentação, com esses dados, com essas informações tão importantes. Nós agradecemos demais a aplicação de todos nesse sentido, de fazermos essa audiência pública. Muito obrigada. Eu queria agradecer a todos aqueles que nos assistiram também através da TV Câmara até o momento e através da rede social também do Facebook. Não é fácil assistir uma apresentação tão extensa como foi essa. Eu agradeço a todos que ficaram até o fim. E nós encerramos, então, já que todos já fizeram a sua participação, já fizeram suas colocações, nós encerramos aqui a nossa audiência pública referente ao primeiro quadrimestre de 2020, às 17h02. Agradecemos também a TV Câmara e toda a equipe que está lá nos apoiando, fazendo essa transmissão. Um forte abraço para vocês. Quero agradecer também a Ana Luísa Boraço, que está aqui comigo, dando todo o suporte nessa parte técnica. Sem essas pessoas, a gente não conseguiria estar efetuando esse trabalho. Obrigada a todos e tenham uma boa tarde. Muito obrigada.